Boa noite, boa noite Pessoal que tá chegando aí Vamos compartilhar a live Tá, hoje tem sorteio Então hoje a gente veio contar um pouco de uma história aqui Diferente aqui né, um cara que é cria Da Praia Grande também Tem uma, uma história, uma bagagem muito Grande e Muito obrigado por ter Por ter aceitado o meu convite É... Hoje eu acredito que o papo vai ser bem produtivo Que tem resenha pra caramba Já de ontem que eu também já tava já já tava vendo já, né? Então seja bem-vindo. Se apresente para a rapaziada te conhecer um pouquinho mais aí, Gustavo. Obrigado. Eu agradeço o convite. Para quem não me conheceu, Gustavo 25, né? É... E Muito... é o nome, né? É 25 é, é o meu sobrenome. Sobrenome. Né? sobrenome é... da família. Todo mundo acha que é por causa do número da camisa, <laughs> algo do tipo, mas não. É... Muito feliz estar aqui. Obrigado por abrir espaço aí. Vamos trocar um papo bem maneiro. Cara, vamos começar do início, né? Quem é o Gustavo, né? Como como surgiu o Gustavo nesse mundo aí do, do, do futebol? Cara, então, eu comecei lá do início mesmo aqui no Delta, né? Na Praia Grande, na escolinha Delta Sports do Ailton. E aí ali eu, eu fui me destacando assim, o Ailton sempre me ajudando também. E aí foi quando teve uma vez um amistoso do Palmeirinhas, lá da Praia Grande, uhum. que era o seu Jano, que estava no comando. Contra o Santos. E ele pediu pro Ailton um. um... um... Isso do que categoria? Eu, eu tava. Eu cheguei no Delta com 7 anos de idade. 7 anos de idade. Aí no Sub-13. Eu fui fazer esse jogo contra o Santos. E aí eu jogava muito seu site e futsal. E o seu site, como é pequeno, eu jogava na, na zaga, né? Por uhum. ser mais alto, a bola aérea. Então eu fui lá e fiz esse jogo com o Palmeirinhas, né? Lá contra o Santos de zagueiro. E acabei indo pro Santos até de zagueiro. Comecei lá de zagueiro no Santos e aí eu fui permanecer no Santos até dos 13 até os 15, não 16, e depois fui aí, fui para São Bernardo, Santo André, que eu falei para você, né? Uhum. Que eu me profissionalizei lá, só que aí só no Santo André que eu fui virar centroavante, né? Acho que isso aí eu nem tinha te contado ainda. Não. Eu joguei uma boa parte da. De zagueiro da base, né? Uma boa parte, assim, alguns campeonatos. Só que sempre que eu jogava futsal, sempre fui pivô, uhum. é, vinha brincar com os amigos no campo, sempre joguei no ataque. Mas aquele negócio de moleque, tava jogando, tava no Santos, então vou continuar, que também não era uma posição muito difícil. E aí cheguei no Santo André, no Sub-20, foi onde eu profissionalizei lá. E aí eu pedi uma oportunidade pro diretor para me jogar de, de centroavante, que... De zagueiro não dava mais e tal, e ele falou para mim que não, que eu tava ficando doido, como que eu queria mudar de uma hora pra outra, e eu falei, não, pô, eu, eu né, faço. E aí teve um treino lá reduzido, ele pegou e meu time tava faltando atacante, é muito zagueiro, eu fui no ataque. E aí nesse treino eu, tipo, por ter a... E é difícil, né, cara, um treinador colo... pegar um zagueiro pra colocar no ataque. É, então, isso aí... Cara, meus amigos sempre me incentivavam, né? Que jogava comigo. Tinha um Erickson, que era aqui da Praia Grande também, que tava no Santo André comigo. E ele falava pra mim, falava, cara, vai pro ataque, você sempre jogou na frente, você sabe fazer gol, sabe fazer o pivô. Só que é isso que você... O é, é, meu pensamento era isso que você falou. Muito difícil, né? Como que eu vou chegar no cara e pedir? <laughs> Só que aí teve um dia lá que... Eu falei, ah, não eu já tenho, né? Vamos pra cima. Aí pedi pra ele... Aí fez esse reduzido, eu fui no ataque, fui bem. Aí ele, não, vou te testar então no coletivo pra ver como é que você se sai e tudo mais. Aí no coletivo eu fui bem também, meus amigos também me ajudaram, todo mundo gostava de mim. Aí acabou, que depois dali ele falou, cara, você não é zagueiro não. Quem te colocou de zagueiro te enganou, você é sem Pode ficar no ataque. É engraçado, né? Porque você rodou uns clubes jogando de zagueiro, né? Principalmente o Santos, né, cara? Que é uma base muito forte, né? Sim, o... lá no Santos eu... Comecei de zagueiro. Aí depois do Santos eu fui pro São Bernardo ainda. De zagueiro, né? De zagueiro. San... Minto, fui pro Santos, pro Jabaquara. Antes era litoral o nome do Semana Maria. Sim, sim. Aí depois virou Jabaquara. Aí fui pro São Bernardo e no Santo André. Então, tipo, três clubes. Quatro clubes, né? Na minha base eu fiz, eu fiz a zaga. Aí só no Santo André que eu fui fazer minha real posição, que era o ataque. Caramba. Conta um pouquinho pra gente lá, cara, esse, esse período que você passou no Santos lá. É... Como, é, como é que era o tratamento com, com, com essa molecada jovem? Ah, cara, a nossa geração era muito boa, né? Eu digo, a minha geração, que era 9596, uhum. nosso time era. Tinha resenha pra caramba também. Era o Gabriel, né? O Gabigol, o Vitor Andrade, Jean Xera. Muita molecada aqui também tá jogando hoje por aí. Tava... Você pegou o Neilton também lá? Neilton. Só que ele é mais velho, né? Neilton, será que ele é 9? No... Acho que é 9 e 4, né? É. Se eu não me engano. Eu acho que é mesmo. O Neilton, o Diego Cardoso. Isso. É, isso. eles são tudo 9 e 4. Ah, tá. Mas cheguei. A gente tinha uma convivência no, né, no alojamento. alojamento a gente se encontrava pela vila. É, eu morava aqui na Praia Grande mas muitas vezes acabava o treino a gente tinha que fazer refeição por lá ou ia treinar, por exemplo, no campo de manhã e no futsal à noite, aí ficava lá pela vila já, né, para não ter que fazer esse bate e volta. Então a gente tinha bastante contato assim no aqui dentro da vila no alojamento uhum. era, pô, resenha demais, muito legal. O esse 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 contato aí que você falou aí que você treinava no campo e no e no salão era para quê? Para ganhar agilidade, pensamento rápido, o que que é? Então na época o presidente, né? Ele fez uma reunião com, com todo mundo. O presidente era o... O que era dono do Santo Cecília? Teixeira. O Teixeira, isso. O Marcelo Teixeira fez uma reunião, todo mundo da base, que tipo assim, todo jogador que jogava no campo tinha que jogar no futsal. Porque lá eles acreditavam que o futsal potencializava mais a sua habilidade, ajudava mais no campo, né? Uhum. Tipo, a você ter mais mobilidade, a você ter mais... Pensamento rápido, Pensamento é. rápido, o negócio do improviso, né? Do drible curto. Então ele falou que todo todos tinham que. Todo mundo que era da uhum. base tinha que jogar nos dois. É, e até porque, tipo assim, é, chegou uma época que no Sub 3 do Santos do campo tinha bastante jogador e no futsal não tinha tanto. Uhum. Então ele falou, pô, já que eu não tenho um time pronto, eu vou utilizar esse time para jogar as duas modalidades. Sim. Aí depois passou um tempo que aí tipo, ficou meio que pra escolher, né? você quisesse ser mais alto do campo, no campo. É. e eu continuei no nos dois ainda. Só um período depois que tava, não tava dando mais, porque aí tinha que conciliar a escola também no meio disso, né? Meu pai sempre pegava no meu E pé. você estudava na Praia Grande? Estudava, estudava aqui no Colégio Piteco. a gente estude, é, Estudei aqui. E aí eu tinha que conciliar certinho isso aí. E, e às vezes chegava muito tarde em casa, aí não dava pra fazer trabalho da escola, estudava a prova, esses negócios. Aí meu uhum. pai falou, não, então fica mais no campo e deixa o salão mais de lado. Mas tinha muito esse, é, desse encontro lá na vila, que não eu te falei. A gente encontrava também com os mais velhos na vila, né? A gente pegava um, um que acho que eu conheci de todo mundo, o Alisson, né? Sim. Falei que tem a resenha dele lá, que todo e mundo... Conversava direto, ele conversava bastante com vocês lá? Né? Cara, eu, como era mais novo assim, a gente ficava mais é, entre a gente, assim, né? No quarto ali, jogando videogame. E eles mais velhos tinham resenha deles lá, mais, mais junto do, da categoria deles, né? tentava não atrapalhar muito porque também os caras não davam moleza né no alojamento não tem jeito aquela resenha que não pode acabar a gente às vezes estava vindo no, no corredor sem fazer nada aí viu o Alisson lá o alemão o zagueiro que eles andavam junto cara os caras passava ah tá fazendo o que aí não tô fazendo nada vou na não você tá fazendo nada vem cá Pô, tenho que treinar tarde, tá? lava minha chuteira ali pra hum, mim. Aí, okay. tá maluco. Eu já não dava esse mole, era que eu vi os caras, já vazava logo. Já nem, já, já nem passava no corredor, né? Ah, nem me misturava. saia no corredor, dava uma olhadinha. Que a vila tinha um Entendi. corredorzão assim, dá uma olhada. Aí não tava vendo ninguém, já se movimentava rápido e ia fazer alguma coisa. Se não, os caras pegavam desocupado, vai lavar a chuteira. E, e, e nessa geração aí, cara, que você pegou aí? Já nessa época você via que os moleques eram muito diferente mesmo, que nem o Gabigol, o Vitor Andrade. Você já pegou essa molecada bem na base mesmo, né? É, eu peguei eles, a gente tinha 13 anos, menos sub-13 mesmo, né? No início. Cara, o... o Gabriel, ele sempre, é o que eu falo pra todo mundo, sempre foi esse cara de fazer gol, né? Ele sempre fazia gol todo jogo, ele sempre, o poder de finalização dele era muito bom. O Vitor já era mais, a... ele fazia gol também, mas a característica dele era mais igual ao Robinho, né? O povo o, até o, comparava ele. O drible, né? O drible. Um contra a, um dele que era forte. É, né? muito forte, a passada larga. E um que tinha um diferencial muito grande na época era o Xera, né? O Jean, onde a gente ia jogar, o Jean era a sensação. A gente fazia muito torneio assim no interior, né? Que tem. A gente ia disputar. É, tipo, uma vez a gente foi pra Tietê. Foi pra. Foi pra Tietê. Buritama. É, tudo jogar tipo assim copa mundialito, essas copas, tal, sub 3 aí vai o Santos. Cara, a gente chegava lá, o Jean era grandão atração. já. É, era atrasado. Até porque na base ele já era, já era um fenômeno, né, cara? Cara, ele era muito, tipo assim, ele tinha muito mais força que às vezes alguns meninos. Ele conseguia, um exemplo, no meio de campo, ele ch... era só a falta do meio de campo era quase gol, porque o goleiro não alcançava o travessão. Ele ah, conseguia Deus. chutar a bola já no gol e o goleiro, pô, como vai alcançar lá no alto. Então ele chutava muito, chutava muito forte. É, e ele tinha uma leitura de jogo muito boa, né? Pra, pra nossa idade, assim, 13 anos. Tanto que a maioria das vezes ele jogava na categoria acima, né? Que era a categoria dos 9 e 4. Uhum. Por ele ter, ser bem desenvolvido, ter mais força tal. Então, eles eram muito diferentes nessa parte, né? E a questão, acho que também. O Jean, ele até deu, um, deu uma entrevista falando. Ele, tipo, saía de treino às vezes correndo, ia pra jogo correndo, porque teve muitos meninos da vila, né? Que abriu várias séries de meninos sim, da sim. vila. E aí, tipo, ele ia no, no, no local, né? Pra tirar foto com as crianças. Ele fazia propaganda. É, pra inaugurar. Tem até uns que tem nome dele, né? Tipo, Menino da Vila, tá? Não sei o quê. Jean Chera. Uhum. Então, ele... Desde novo, ele já tinha muito esse, esse marketing. Eles todos tinham patrocínio já, né? Sim. O Andrade, eu acho que desde daquela época já era da Nike. Que ele veio de Portugal, o Vitor Andrade, né? O Gabriel, eu lembro uma época que ele pegou a Puma, se eu não me engano. E o Jean era da Umbro. Que a Ambru patro patrocinava o Santos também. Uhum. Então era um marketing muito forte em cima deles, né? E realmente não era só o mídia, né? Eles faziam por merecer, que eles eram bem diferentes mesmo do, dos, dos outros. E os caras também era no salão também? No futsal também. O Gabriel até mais, né? O Gabriel, se eu não me engano, ele veio pro futsal, né? Ele veio através do futsal, que jogar jogava em São Bernardo, um negócio assim, a família dele é de lá, eu acho. Uhum. E aí ele foi no futsal e pegaram ele e levaram pro campo também. Que era o professor Betinho na época, que via e levou ele pro campo. E ele também sempre foi muito diferente nessa, nessa parte do drible curto, desse, desse negócio da finalização. Por causa do futsal, ele dentro da área, ele dominava, ele conseguia cortar e bater muito rápido, né? Ali era pivôzão mesmo, né? É, ele sempre jogou na frente, então ele tinha esse negócio de virar, chutar, tal, tá, não sei o quê. Isso aí ajudou ele, né? E você vê que é uma cara. A, a, a característica bem. É bem como se fosse um pivôzão mesmo, né? É, bem de. Ele faz ainda no Flamengo hoje, mas tem hora que ele vai sair até pra lateral, né? Sim, quando jogava sim. mais ele e o Pedro, porque ele também tem esse poder de. Muitas vezes com a gente ele jogava de ponta. Ele já jogou de ponta, já jogou de 10 também, né? Lá na... o professor Betinho colocava ele. Então ele tem essa versatilidade boa dentro do campo, mas muito por causa também do futsal que ajudou ele, eu acredito, né? E você picava a nessa rapaziada aí ou pegava leve mesmo? Cara, eu fui o. Desse... Amistoso do Palmeirinhas, né? Ficou eu lá. Aqui da Praia Grande ficou uhum. eu e o Jânio, o goleiro, né? Que era um, um goleiro nosso que tinha. Inclusive, que Deus tenha, ele faleceu esse tempo atrás, né? Uhum. Menino novo. Enfim, a gente ficou lá. A gente perdeu, acho que de 6 a 0 o amistoso. Uhum. Acho que foi 6 a 0 Mas o, e eu, na época, não sabia quem era Jean, quem era ninguém. Os caras vinham passando, era pontapé o tempo todo. <laughs> Aí eu chegando a botina nos caras, tal, não sei o que, aí acabou o treino. O Betinho chegou em mim na hora: Falou, é. Ah, fica. A gente quer que você fica aqui uma semana, né? Pra gente te conhecer, pra gente. Falei, ah, beleza. Aí fui lá pro Santos e, que nem eu falei, eu cheguei lá, para mim todo mundo era normal, é jogador, tratava todo mundo igual. Então, já que eu tava lá meti aí, eu falei, já que eu fiquei, porque eu meti o pé nos caras na aí no treino que eu vou meter o pé mais aí. <laughs> aí chegava a bota, mas aí depois vai fazendo amizade, daí tipo, você vai vendo que os caras são importantes pro time também, aí você vai pegando mais. Bom, os caras falavam para maneirar nessa rapaziada, como é que é? Não, lá no não. No treinamento não. Ou não, não tinha, não tinha esse negócio de aliviar, né? Porque ali é cada ali é cada um. Brigando tá defendendo, pelo seu espaço, é, tá defendendo né? o seu, né? Mas eu falo assim, meter o pé mais na lealdade, né? Nunca também desleal, dar uma chegada pra machucar. Mas a gente, sabe, a gente dentro do grupo ali sabia a importância deles também, né? Pra gente. Então, pô, lógico que a gente nem ia chegar para machucar os caras e deixar eles fora de um jogo. Até porque senão o Betinho também... Quero Não, você também já você, é, você... tirou um cara desse do jogo, você, você também já nem ia pro jogo. É, já nem vai, já que você fez a cagada, já nem vai. Mas aí a gente, tipo assim... Dentro do, do, do grupo mesmo, né? Vai criando respeito, vai pegando amizade, então a gente é mais, mais leve. Mas um negócio que tinha bastante era quando ia, ia, ia fazer negócio. Eu... Lá tem teste quase toda semana, eu acho que todo dia deve ter teste lá no Santos. Uhum. E aí tinha uns que se destacavam, né? E chegavam a treinar com a gente. Aí um exemplo: chegava um atacante pra treinar com a gente, as moleques chegavam na gente e falavam: Ó, oh, não deixa respirar, hein? Não deixa. É, que é o cara, cara que de... tá, é... tá pra tirar o seu, né? É, daí os caras. moleque da frente falavam, não deixa andar. Pegou na bola, já faz falta, já derruba. Não, de... não deixa pensar, não quero saber. E se vira. Batia ah, muito negão né, no, nos caras? Ah, os testes apanhavam, cara. Isso aí eu vou falar pra vocês, Os caras de teste apanhavam. Se o cara ficou, passou lá, porque era bom mesmo. Porque nós tentava madeira. Na época era eu, tinha o Nescal, que era outro zagueiro, o Negrãozão também, o Ian Franco. Cara, era sem massagem e de contrapartida quando chegava um zagueiro a gente chegava nos moleque também né uhum. falava vai dentro dele agora também né os atacantes lá a gente bate agora na zaga aí deita no cara dá caneta se vira não deixa o cara roubar a bola de vocês mas tipo isso porque a gente também tinha muita amizade né uhum. é, os meninos lá o que eu mais que eu falei do Gabriel do Vitor o, o Vitor é o que eu tinha mais contato né o Vitor Andrade ele vinha na minha casa meus pais conheceram os pais dele Inclusive, até encontrei ele lá em Goiânia, né? Que ele tava no Vila Nova. Uhum. E aí, uma vez a gente foi viajar para jogar. A gente se encontrou no aeroporto, falamos e tal, tá, não sei o quê. Pô, lembramos da época, né, de Santos. E a gente não se fala muito, porque que é correria demais. Sim. Um pra um lado, um pro outro. Mas tem no Instagram ainda mais e tudo. Então, tinha essa amizade. Daí você, pô, vai ver um cara tirando um lugar do amigo teu. Então, não é legal, né? É, ainda mais pela convivência, né? Que você falou que você vai ganhando com. Essa rapaziada fica difícil mesmo, né? Ah, é. Nosso time era bem fechado, assim, em questão de amizade. E é um time que. A gente ficou. Eu, eu saí depois, né? Mas eles ainda permaneceram a maioria. Mas a gente ficou ali três, quatro anos junto e chegando, esses três, quatro anos, chegando. Fomos, é, a gente foi campeão paulista em cima do Corinthians na vila. É, a gente foi vice-campeão da associação. É, que antes, quando era Sub-13, era Associação Paulista, né? Não era ainda. Ah, tá. Ainda não era Paulista. Uhum. Que... o 15, que virava Federação, o Campeonato da Federação mesmo. A gente foi vice um ano e campeão no outro. A gente foi vice pro Corinthians um ano e no outro. Quando Sim, foi né? Paulistão, a gente foi campeão. Foi revanche, É, foi revanche. <laughs> Mas. A gente ganhou um mundialito, ganhamos um monte de Copa. Essas Vocês Copas... chegaram a jogar o. É, não é estadual. Como é que se fala? Regionais? Ah, não, porque eles, eles, eles o, normalmente eles colocam muito essa essa molecada para fazer, né, para para tá, é, estar em, em jogo, né, Em situação assim de jogo mesmo. Daí eles jogam para por regionais. Você chegou aí por regionais? Pelo Santos, não. Eu já joguei regionais aqui pela Praia Grande, pra Praia né? Red. Mas o Santos usa o próprio time do Santos, né, para jogar os regionais. Eu não cheguei a jogar, aqui porque os regionais eu acho que já é mais sub-20, né? Se eu não me engano. Eu é, sub-17, é, sub-20, é. sub mas, mas, mas é nessa faixa aí. Eu, sa eu saí de lá no final, no meu segundo ano de sub-15. Ah, não, então você ainda saiu novo. É, ainda. saí novo ainda de lá. Aí eu não cheguei a pegar regionais assim pro, pelo pelo time do Santos. Ainda, então lá você não chegou nem a fazer contrato, né? Não. Essa, porque essa idade ainda não faz contrato, né? É, não tinha. Eu, tipo, Andrade, Jean esses caras já tinham, né? Contrato com o clube, né? De, long, de. Acho que três, quatro anos, sei lá, e aí eles iam renovando. Uhum. A gente não, a gente tinha lá a nossa ajuda de custo, né? Na época. E. É o contrato de formação só que fazia, né? Que é o clube formador sim, e sim. tal, que tem esse. Aí tem esse, aquela. Esse porcentagem. É. que é quando você é vendido, tem a uhum. porcentagem e tudo mais. Mas não cheguei a ter contrato, tipo assim, de long, longo com o Santos, não. Entendi. Aí de, aí de lá você foi pro. Eu saí do Santos e fui pro Jabaquara. Jabaquara. Aí ficou um pouco lá no Jabaquara. Fiquei. Até, Jog... até, até quando você ficou no Jabaquara? O Jabaquara eu joguei do. Sub-15. Dois anos eu acho que eu fui lá, do Sub-15 até o 17. É uma estrutura boa o Jabaquara tem? Cara, na minha época, que eu não falei, quando eu cheguei lá era litoral, né? Era ali na frente do shopping, lá no Canal 5, se eu não me engano. Era, o canal... era, era do Pelé também, o litoral? É, então, ele, tá, ele entrava ele, com ele o nome, lá, né? mas quem tava mais lá no dia a dia era o Manoel Mano Mano Maria. Maria, né? Uhum. E o André, o André e o Arão, que são os filhos deles, eram um treinador lá, né? E aí na minha categoria era o André, e eu acho que daí na principal era o Arão, que tava no profissional lá. E aí o seu Manoel Maria, cara, tinha alojamento lá, tinha tudo também. Só que eu também ia, vinha pra Praia Grande, ia pra Santos treinar, até por causa da escola também, né? Mas a estrutura lá era muito boa. A, tinha, um, tinha um almoço, tinha um café, tinha janta, tinha tudo certinho. A gente também formou. Um clube muito forte lá, um time muito forte, porque quem saía do Santos acabava indo lá pro, pro Jabaquara, né? Que era do lado. Sim, sim. Todo mundo achava ainda... Então, ali. mas no, o, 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 o Litoral ele não era como se fosse ali um, um Santos C, alguma coisa assim? É, porque então. eles faziam essa ponte do Litoral pro Santos direto já, né? Todo mundo falava, ah, é lá o Santos B, é o Santos B. Mas, na verdade, era um exemplo. A gente não foi dispensado do Santos. Aí, não, ah, não, não queria tal. O seu Manoel Maria tem uma ligação muito forte lá com os caras do Santos. Então ele, vamos se dizer assim, vai, reaproveitava quem não era utilizado lá. E aí, no nosso ano, a gente montou um time muito forte lá também. O, o Vitor Galbert chegou a estar lá, Guilhermão, o próprio Rocha, que hoje é pivô, né? Uhum. Do, é, do futsal. A gente foi tudo pro. A gente saiu de lá, não foi aproveitado, foi tudo pro Jabaquara. Tanto que a gente pegou o Santos depois no campeonato e ganhou um do Santos, né? Caraca, do time hora, deles. Né, era. Toda vez era mó embate bate, no nosso jogo contra eles, porque era dois times bons, né? Mas se criou, criava uma rivalidade maior por ser dispensado, né? Ah, tinha aquele gostinho a mais, né, de jogar. Você quer dar, já que Você me dispensar tira tá desses cara tudo. Se vocês me dispensarem, então vocês vão ver que vocês vão se arrepender, né? <laughs> e Aí chegava. Uma vez até eu jogando contra o, o Santos, eu, só que eu tava pelo São Bernardo já. Aí eu tava marcando e o Gabriel entrou no jogo. A gente tava perdendo, acho que de 2 a 1 um. Aí o Gabriel entrou no jogo. Ele tava no banco, não sei porquê. E ele entrou na correria, e cortando para lá e cortando para cá. E eu fiz umas três faltas nele seguidas, assim. Foi aqui no Diego e Robinho. Aí o pai dele tava perto da Lambrado. Ô, oh, 25, vai devagar, pelo amor de Deus. Calma com o Gabriel. Eu falei, fala pra ele parar de correr, que eu paro de bater nele. Mas na... tudo da resinha sadia, assim, porque aquela época ele ele já é rápido hoje né naquela época ainda mais novo ele era mais eu... ainda ele é rápido hoje não. ele não é um jogador tão lento né não o... é tão lento mas é que ele não é um jogador rápido também que é, é, o negócio dele é mais centralizado né sim digo assim que nem eu falei na época ele jogava de ponta também né quando a gente tava lá quando tinha os centravantes. então ele vinha pela direita e a jogada, a jogada dele a gente falava que era igual do robin né que ele cortava pra esquerdinha e então mas Só ele fazia era... a mesma coisa mas, mas era muito pegava. chato imprevisível por causa do futsal né ele, ele é muito habilidoso nessa parte do futsal, de cortar e chutar. Você uhum. sabia que ele ia cortar pra esquerda, mas não sabia o momento, né? Porque a tiradinha dele não precisava ser aquela tirada tão distante para uhum. chutar. Ele conseguia é fazer curto, essa tirada né? curta, é. Cara, perguntaram aqui se você chegou a, a jogar com o Diego Monar. Diego? Monar. Monar. Como zagueiro do Santos. Agora, pra lembrar. Diego Monar, não lembro assim, falando assim de sobrenome, não lembro. Não sei se tinha apelido, alguma coisa. É. Específica mais aí, Gui. <laughs> Seu... Às vezes, só se eu ver foto aí deve lembrar, né? É, também. Cara, então, é. Aí dali do, do. do litoral. Ah, então, aí Jabaquara, eu fui pro São Bernardo, né? Que foi aí que eu falei que eu até joguei contra o, contra Santos, o Santos aqui né? também. Eu, a gente fez um campeonato muito bom no, no, no Jabaquara, a gente chegou até as, as quartas de finais do Paulista. com Sub-15? É, sub-17. Sub -17 já. já. Com, com o professor André, a gente chegou até as quartas. E a gente. Aí o Paulista, na primeira fase é mais regional, né? Uhum. Você pega então São Bernardo, Santo André. Esse time mais. Mais daqui. Mais daqui. E aí eu fui bem contra o São Bernardo. E aí eu peguei e fui pra lá. Os caras lá. Ah, precisar de zagueiro, tá, não sei o quê fui para lá aí também aí lá no São Bernardo já come, aí já começou a ficar mais sério a coisa assim vamos se dizer né daí já fiz um contratinho ah, ali pro, lá você já foi com 17 anos É, né? já fui com 17 aí já fiz um contrato lá com eles e tudo mais aí também assinei um contrato de formação né porque quando é base eles, é base, eles fazem e aí fiquei lá no São Bernardo por esse um ano e fui para Santo André depois no ano seguinte então, então você foi para o Santo André com já com 18 anos é mas você já foi já como profissional Seja... Não, eu cheguei no Santo André como, como base ainda. Último ano de, de 20, de 20 né? né? Aí. A gente fez o. Não, na verdade cheguei no primeiro ano de 20. Lá, no primeiro ano Sub-20. E aí, mesma coisa, passa aquele processo todo do começo do ano, pra ver quem vai ser inscrito no Paulista, quem não vai, né? Sim, que na, sim. na época da base tem essa. O pessoal fala quem vai ser federado, né? Quem não vai ser. E aí, assim, a gente. Fazendo os amistosos tal, tá, fazendo esses testes. Aí vai, um exemplo, vai chamando e vai assinando. Ó, tá, eu quero fazer, assinar com você. Aí no Santo André foi onde eu assinei o primeiro... O profissional, né? O uhum. contrato profissional mesmo. Que aí eu assinei de três anos lá. No Santo André. Quando eu cheguei lá com os 18, 10, carol caras, ó... Então... Aí você assinou, você era zagueiro ainda. É, ué, zagueirão ainda. Só batendo pro nozelo dos outros. Aí peguei e assinei o contrato. Aí no... No último ano de contrato foi que eu que eu fui para centroavante. Foi no último ano de, de 20, já para ir pro profissional, né? Uhum. Nessa transição. E aí eu peguei o meio do a, a história que eu contei tudo lá. Tava acontecendo no campeonato paulista já, né? Ah. E aí teve uma pausa no campeonato. Eu não lembro qual o que, que aconteceu se foi Copa as confederações sei lá aquela lá que o que o Neymar faz o gol contra a Espanha lembra que o Brasil foi campeão em cima da Espanha não sei se foi 2016 que o Davi Luiz tira aquela bola de carrinho em cima da linha cara foi um gol o um gol do Neymar o um gol do Fred eu acho que foi de, de, eu não sei se era Copa das Confederações não sei o que que era alguma coisa foi tá mas continue. aí. aí eu lembro que teve uma pausa no campeonato então, tipo assim, a gente jogou o primeiro turno e deu a pausa por causa da, Sim, por causa da, da dessa Copa, competição, tá? dessa competição que ia ter, que era da Tafifa e tal, aí depois da pausa ia ser o segundo turno do Paulista. Então, nessa pausa que a gente ficou treinando, foi onde eu fiz a transição da zaga pro, pro ataque. E aí foi onde o diretor falou pra mim, cara, você tá ficando louco, como você vai do nada sair da zaga, no meio de um campeonato você vai virar centroavante. Até porque você já tava vindo no embalo, né? Na, na zaga e tava dando certo. Porque você já rodou Santos, o Litoral, foi, né? O São Bernardo. É, então. Só que, assim, aí o, teve um jogo lá que o treinador me tirou e eu não tava tendo mais. Tipo, zagueiro é mais difícil de entrar em jogo, né? Entrar numa partida. Geralmente você mexe mais no, na frente, sim, sim. nos atacantes. Então não tava tendo muita oportunidade, né? Como, ah, tá. como zagueiro mais. Eu tinha saído de um jogo lá. Colocou outro zagueiro e ficou nessa. Tipo, ah, não jogava. E eu já com... Já fazia 20 anos. Falei, pô, se eu não jogar agora, ferrou. Tem que começar a trabalhar e... E eu não fazer corda. mais nada, né? Aí eu falei, não, vou pedir pra, pra mudar, né? Porque eu, eu, eu sabia que eu conseguiria jogar. Inclusive, eu até vou contar. A história foi engraçada porque foi assim, ó. A gente tinha um campeonato regionais para jogar, pelo Santo André. É. E aí, de zagueiro, tal, não sei o quê... Aí o, o Ari Montalvani, que era o diretor na época, falou pra mim que eu não ia pros regionais, né? Por isso que eu falo da perca de espaço. Ele me deixou até de fora dos regionais. Eu falei, ih, moio, já não vou pros regionais, então só falta mais um ano ser de Você dispensado. É, você dispensado. E aí ia virar o ano, né? No nosso último ano de 20, ia virar, tipo, fica 95, 96, né? Tipo, era o ano do 94, 95, é e ia pro 95, 96. E aí ele chegou e falou que queria um time só de 9 e Que seriam os mais novos. Mas, uhum. Que ele falou que queria jogar esse Paulista com os 9 e pra poder... No ano seguinte, a Copa São Paulo, o time já tem um entrosamento e tal, não sei o quê, não sei o que lá. Então aí eu e todos os 9 e 5 do Santo André ficamos meio que afastados, assim, vamos bem dizendo, né? Tinha um lateral esquerdo, Paulo, que já tava no profissional. hoje joga... já fazia treino já. Com é, ele já tava no profissional, então ele se livrou. Uhum. Mas aí tinha... Eu, o Elitão, que era meu parceiro de zaga, que eu falei, o negãozão, Pacola, o Elitinho, esses caras que eu falei, eles tinham mais de quatro anos já de Santo André. E aí também, ficamos tudo na academia afastado. Só que aí quem chegou foi o Barone, né? Porque na época, o Ari ele era diretor e treinador. Hum. Porque a gente tava sem treinador na base do 20. E aí o presidente do Santo André trouxe o Baroninho. Porque eu falei pra você que é o sogro do Christian, uhum. o de Oco Zico no Flamengo e tal. Aí o Baroninho chegou e a gente ia ter um treino como profissional, um amistoso. E aí foi só os nove e meia e a gente foi na academia. Uhum. Aí o preparador físico Rodney chegou, desceu lá e falou assim: o Barone mandou todo mundo se trocar e todo mundo ir pro campo. E a gente na academia já, né? Mas por quê? Aí ele reuniu a gente e falou: é o seguinte, eu cheguei aqui. E, e eu gosto muito dele, assim, tipo, tem ele como meu pai lá nessa virada de chave, porque ele era muito sincero, né? Muito honesto. Ele, se tinha que falar, ele falava olhando no seu olho sem problema nenhum. Ele reuniu todos os 95 e falou assim: Ó, eu tenho uma lista para mandar vocês embora. Vocês são em, acho que era 12 95 que tinha, 12 ou 13. Vocês, a minha a ordem que eu recebi é pra vocês ir embora, chegar aqui e mandar vocês embora só que eu não posso chegar aqui e mandar vocês embora sem nem conhecer. Sem conhecer, eu quero ver vocês jogar se vocês me mostrar que vocês tem que ficar eu vou fazer vocês ficar aí beleza colocou a gente no amistoso lá contra o, o profissional, aí jogou o time dos 9 6, tava perdendo de 1 a 0 aí a gente entrou 1 a 1 tipo, dividiu em quatro tempos de 30 minutos, né, pra uhum. os dois times jogarem dois tempos aí a gente empatou 1 a 1 aí eles tomaram 2 a 1, a gente entrou empatou 2 a 2 do treino Aí saímos, mas no outro dia o Baroni falou: eu, eu quero todos os cinco de volta. Porque eu vou jogar o Paulista com esse time. E aí ficou aquela briga, né, tal, da diretoria e tudo mais, e bababá. Aí fomos pro campeonato. Aí chegou no campeonato, o, o Arimoto queria colocar o Silva, que era um outro. Ele era meia, queria colocar ele de centroavante, tal, tá, é. tal, tá, tá, não sei o que, não sei o que lá. E o Baroni comprou minha briga. Falou: não, vou colocar o Gustavo. Porque quem tinha trago o barona era o presidente. Então, tipo assim, ele batia meio tá que moral. de frente, né, com uhum. o Harry. Eu vou colocar o Gustavo, vou colocar o Gustavo, vou colocar o Gustavo. E aí me chamou. Na sala dele e falou: Ó, oh, eu vou te colocar no jogo. E era, a gente, era nós São Bento. Eu vou te colocar no jogo. Só que assim, eu bati de frente com todo mundo aí, você viu? Se não jogar, ah, vai embora aí você. Aí ele falou assim, não, aí ele falou pra mim assim, ó. Agora se vira. Eu não sei o que você vai fazer. Você vai, você vai dar um murro no zagueiro, você vai. Se vira, dá teu jeito. Segura a bola, casca, porque tipo, muito, o goleiro quebra, né? A gente tinha jogado deu Como sou alto. Uhum. Eu pulava, cascava e os pontos os já, já. Aí ele, você vai ter que ganhar as bolas, você vai ter que jogar bem e se vira. Eu falei, não, beleza. Aí foi passando a semana, aí a gente treinando e tal. Aí no refeitório ele passava. Quero só ver. Ficava a semana toda, quero só ver, quero só ver. Comprando. E, tipo, ele comprou minha ideia, né? Comprou minha briga, assim. E aí chegou no jogo, cara. Lance lá, rapaz, sobrou na área. Gol. 1x0, fiz o gol. Cara, ele te motivou aquela... pra caralho ou ele te deixou com muita raiva, bicho. Cara, ele, ele me motivou porque, tipo assim, ele expôs, né? Pra mim. Ele chamou eu e chamou o moleque, o Silva, que, ele, uhum. que O, o meio-campo é, lá. É, que ele queria que o, que o diretor queria que os dois na sala. Ele falou: ó. O diretor quer que joga é você. Só que você não tem condições de jogar, porque ele tinha ficado parado, né, por um problema de uhum. saúde. Você vai aguentar jogar os 90 minutos? E o na posição que não é sua? Aí o senhor falou: "Não, não vou conseguir". Aí ele falou: "Então, por isso que eu vou colocar o Gustavo". Eu tô só explicando aqui para não ter briga. Aí a gente não, beleza, professor dele, pode sair então, tal. Daí a gente foi levantar dele, não, você fica, Gustavo, fica aí. Aí foi onde ele falou para mim: "Você vai ter que se virar". Aí eu fiz o gol. Pum, 1x0 condição São Bento e tal, tranquilo. Aí fomos pro segundo tempo, jogamos, ganhamos o jogo. 2x0. Fez gol, foi até o Pires. O Lucas Pires, amigo meu, meia também. Aí acabou o jogo, ele chegou, me abraçou assim, falou, tipo, sabia que você ia fazer, não sei o quê. Agora continua. Aí dali pra frente, ele, tipo, meio que me bancou mesmo assim de centroavante e falou: Não, você é o 9. E daí pra frente foi, cara. Então Como aí nesse possível. jogo aí, então, ele falou: Caramba, renovamos nosso contrato. É. Você renovou o seu, eu renovei o meu. É, ganhar moral. Mas aí o que foi legal que, tipo, ele trouxe todos os 9-5 de volta, né? E aí ele falou pra gente, eu, a nossa chave era forte, era nossa, é que eu nem falei, é mais regional a primeira uhum. fase. Então era nós, Santos, São Paulo, São Caetano, que era clássico, né? Santo André, São Caetano, São Bernardo era clássico também. E aí ele falou pra gente, falou, ó. Vamos fazer um combinado aqui. Se a gente virar o primeiro turno. Com. Se a gente fizer no primeiro turno 27 pontos, a gente acaba como o primeiro. Da, né? uhum. Como o primeiro da. Da tabela. Tá e vai virar o turno. Com uma, Tipo assim, na frente e tal. Com uma não sei vantagem. O quê, com uma vantagem. Aí, beleza. Aí a gente foi e fez esse. A gente bateu 26 pontos antes do último. Antes do último jogo, do jogo. né? Uhum. A gente, a gente ganhou do Santos, ganhamos do São Caetano, ganhamos do São Bernardo, e nosso time vinha... Cara, muito bom o time, era bom, né, velho? Era bom, porque a gente, que nem eu falei, tinha uns moleques lá que tinham mais de quatro anos de clube, né? Então eles já vinham jogando junto, desde tipo assim, de sub-13, 15, tal, uhum. tal, tal. E aí já tinha um entrosamento. E aí chegou, chegou eu, chegou o Dudu, que eram umas peças assim, tipo, pouca coisa pra, pra ajustar. Pra mudar, uhum. É, só pra ajustar. E aí vieram os nove e também, que era um time bom. Que ajudava. Então, o nosso time era muito muito qualificado de Santo André. E aí o Barone tinha um negócio que ele fazia que era muito legal assim. O Christian tinha um patrocínio da Adidas. Então, toda vez que jogava um jogo, a gente tinha que votar. Qual parceiro nosso foi o melhor do jogo para ganhar a chuteira? Ah, jogamos um jogo. Quem foi o melhor do jogo hoje? A gente falava, ah, foi o Pires. Aí ele ia lá e ganhava uma cheira da Adidas do Barone uhum. Então, cada jogo a gente votava em um, pra todo mundo conseguir ganhar. Né? Ah, Vamos combinar aqui. <laughs> para todo mundo conseguir ganhar a chuteira. Aí chegou esse jogo aí, inclusive, de São Bento, os caras votaram em mim. Só que o meu pé é pequeno, né? Caos 45. Ah o Christian, pô, eu vou arrumar uma chuteira dessa como, cara? E o Christian é outro cara também, que é uma humildade tremenda, cara. Eu tive a oportunidade de conhecer ele, né? Eu, como, como corintiano, sou muito fã dele também. E aí, o Baroni, Christian, se vira, arruma uma esteira pro moleque, não sei o que, não sei o que lá. Ele foi na época e pegou uma esteira com o Gil, cara. o Gil zagueiro do, do Corinthians. E aí me deu a chuteira. Aí o Baroni ficava pra mim, agora você não vai fazer gol contra, hein? Pegou a esteira de zagueiro, que não sei o quê. E ficava mexendo no meu saco, me zoando. Aí no jogo dos Regionais eu fui lá e fiz o gol ainda com a chuteira que, que eu ganhei dele e tal. Aí agradeci pra caramba, mandei uma foto pra ele. Veio né? com o nome? Veio com o nome. Veio o, o filho dele, né? E o nome da esposa dele ah. era, era na outra. E aí, da outra vez, eu ganhei também o um melhor do jogo. Ele teve que pegar uma chuteira com o Cássio. Então eu tenho que, ganhei uma esteira do Gil, uma do Cássio. Não diretamente, né? De presente, mas o Christian fez essa correria aí pra eu conseguir ganhar a chuteira. Porra, uma chuteira que bate e uma chuteira que, que, que salva gol aí, né? É diferente, né? Eu tive que acostumar as duas a fazer gol. Aí daí do Santo André, foi pro Bragantino? Não aí, não, aí não, aí do Santo André, como eu te falei, era o último ano de contrato. Aí o Baroni saiu por questão de, de pagamento lá, que os caras não estavam atrasando o pagamento e tudo mais. E o outro genro dele, o Fábio, tinha comprado o 15 de Jaú, né? Tinha pegado, tinha assumido lá a diretoria do 15. E aí chamou ele para ser treinador lá e lá ia jogar a Bezinha. E aí o Baroni falou: quem não for ser utilizado aqui no Santo André, pode vir aqui para Jaú comigo, que ele já conhecia todos a uhum. molecada, né? E a Bezinha, não sei se até hoje é assim, mas eu acho que é, podia só jogar só cinco acima da idade, né? Era era tipo um sub-20. Que podia jogar cinco acima de 20 anos, né? e uhum. ir pro jogo. E aí foi praticamente. Foi quase nosso sub 20 todo, Santo André, pro 15 de Jaú. Então, novamente formamos um, um time bom que já se conhecia. E aí chegou os mais experientes, né? Pra ajudar. E aí. Batemos na trave lá também para subir. Logo no primeiro ano. Quase a, a gente sobe já de pra três. Cara, né? a gente perdeu pro Desportivo Brasil. Mas lá no 15, lá também... Pra mim... Aí foi o ano mais complicado, acho, que eu tive da minha vida. Foi esse ano de 2016. 2016, né? Mas por é. quê? 2016, mano? É, foi, né? Ah. Foi. Porque primeiro eu quebrei o pé. Na pré-temporada. Faltando... Três... Faltando uma semana. Três dias. Eu quebrei o metatarso. No Nossa. treino eu Lesãozinha chata lá, uhum. tal E aí ainda tentei jogar mesmo Tentar pra ir pro jogo, né Tentei com o pé quebrado Não deu, treinei, treinei Coloquei espuma, espuma na chuteira Tentei adiantava. mobilizar o pé e nada Não adiantava E aí tive que operar o quinto metatarso Aí fiquei um mês Também tá embaçado, né, como é que você vai jogar com o pé desse 45, cara <risos> é. <risos> é, então Aí eu fiquei um mês parado Aí, esse mês que eu fiquei parado, eu vim pra casa, né? Passei duas semanas aqui, porque, tipo, o pé, como era osso, eu tinha que esperar colar. Aí, eu, também, longe de casa. Aí o barone falou pra mim: Não, vai pra casa, fico um pouco com a família, tudo mais, mudar a cabeça. Eu nunca tinha quebrado nada, tipo, nunca tinha feito cirurgia. Sim, sim. Então, pra mim foi a primeira vez, e longe da minha mãe, longe do meu pai, pra mim foi difícil, assim, né? Uhum. É, mas graças a Deus lá eu tinha o um Marcelo, o Marcelo Pinheiro, que esse aí é meu paizão até hoje, eu falo com ele. Ele jogava, agora é treinador, né? Uhum. E aí ele foi lá no hospital, me visitou, tudo, me deu uma moral lá. Aí vim para casa. Aí passei duas semanas aqui, aí as outras duas semanas eu voltei, aí comecei a fazer academia já. Não fazia coisa que, tipo assim, ia forçar o pé, né? Mas fazia academia e tal. Fortalecimento só, né? É, e toda segunda-feira eu ia no, no hospital pra ver como que tava, né? O osso, se tava uhum. tendo rejeição pelo parafuso e tal. Que tive que colocar um. Tem né? que colocar pino? É, teve, teve que colocar um pino. Pra, porque aí cola mais rápido, né? O uhum. pino. Sem o pino ia ser seis meses. Até colar e criar Sei. o calo osso. Aí com o pino foi um mês só, que daí já criou o calo osso. Aí eu tinha que ir vendo, né, e tal. E fui voltando. Aí. Depois de. É, depois de um mês certinho, eu voltei. Voltei a, a correr, voltei a treinar, voltei a bater na bola. E aí, quando eu tava voltando, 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 deu problema de saúde da minha mãe, né? Ela teve é, problema no coração. Aí, meu empresário ligou, falou: Ó, oh, você tem que vir para casa, que sua mãe tá, tá internada e tudo mais. Uhum. Aí, vim embora de novo. Aí, fiquei aqui, ela ficou na luta aí duas, umas duas semanas, né? Aí, umas duas semanas, aí minha mãe faleceu. Aí foi onde eu falei, ah, que saber de uma coisa também, vou jogar mais bola, não, cara. Porque, Aí, tipo assim. Dá uma reviravolta, né, cara? Ah, né? a cabeça muda, né? Se a gente quer trabalhar, todo mundo fala, né? Você vê até a entrevista dos meninos novinhos, ah, eu quero dar uma casa pra minha mãe, Sim. quero ajudar meu pai e tal. Então, eu, eu, tipo assim, eu tinha na minha cabeça que pra mim ali não tinha mais sentido, né? Tipo, eu, eu continuar jogando porque eu nem ia ter mais a minha mãe, então eu vou vou jogar para quê é o que eu pensava né uhum. na, na, na hora assim né De você ficar triste e tal e aí foi passando o tempo aí o, os caras lá do 15 também me ligou falou cara fica tranquilo né não precisa voltar é ah, fica fica no seu tempo a hora que você achar que você consegue voltar você volta e tudo mais aí eu não segunda-feira eu volto né tal era uma quinta-feira, falei, não, segunda eu volto. Aí foi passando os dias e aquele negócio de voltar, eu ficava, ah, vou voltar nada, não vou ficar em casa, né, vou ficar. E aí na época eu já namorava Adam, Adam a gente tá junto desde os 17 anos também. Pouco tempo também. Então, né? É, uma pessoa também fundamental assim nessa parte pra mim, ela e meu pai. Que eles falaram uma coisa pra mim que eu guardei no meu coração e eu falo isso tipo assim. Recentemente tem um amigo nosso que perdeu o pai, né? Lá no, no, no Centro-Oeste. E o que eles me falaram, eu falei para ele, né? Que eu tava um dia no quarto, lá, tal, deitado, e a Nandara chegou. Falou, e aí, você não vai voltar, né? Lá pro 15 e tudo mais. Aí eu falei, ah, mano, eu não tô querendo. Porque já não tem minha mãe, já não tem mais. Você não tem a sua mãe, mas você tem eu aqui que torço por você, você tem seu pai. E outra coisa, você acha que sua mãe ia ficar feliz em saber que você parou de jogar? Por conta dela, né? Vamos se dizer assim. Uhum. O que ela mais amava era tiver jogar bola. Ela sempre. Eles incentivavam pra caramba você. Cara, graças a Deus, eu tive uma família que sempre me incentivou e sempre me apoiou, né? E a minha mãe era uma dessas. Ela era jogo, ela ia, e tava torcendo e tava na arquibancada. Então aí. Mexe mais ainda, né, cara, com o cara, então. Ah, mexe. Mexe com a cabeça, né? Mexe com Porque, assim, é que nem eu te falei, antes do jogo. É, você vai entrar em campo assim antes de eu, eu tava no ônibus ou alguma coisa dela sempre ligava ou tava no hotel ainda sempre me ligava. Oh, filho, vai tranquilo, tal. Que Deus abençoe você, e seus amigos, tá? Tal, tal. Tinha aquela conversa. Aí fui fui jogar o primeiro jogo. Aí você fica assim e é estranho porque o celular não toca, não tem mais a mensagem, não tem mais a ligação. Então. Aquela rotina que você já tinha. É, já né? tinha um costume, mudar... né? E aí, cara, então, aí voltando aí, a Dandara me falou isso, aí depois foi meu pai, eu, a gente foi jantar, aí ele perguntou pra mim, quando você volta para Jaú, né? E, e ele ia ficar sozinho também em casa, uhum. né, tal. Eu falei, ah, pai, não vou voltar não, vou, vou ficar por aqui, vou ver se eu arrumo um emprego aqui, e fico jogando na Vars aqui e tal. Aí ele falou pra mim, falou, cara, você não tem que parar de jogar por causa da sua mãe. Né? ele falou eu ainda tô aqui eu ainda torço por você eu quero ver você vencer e eu tenho certeza que sua mãe também aí eles falaram isso aí e me deu uma tipo, aquela virada deu, de chave deu um na, cabeça. na cabeça assim, é né? porque aí você para para pensar tipo assim é, realmente eles têm razão a minha mãe tudo que ela mais gostava era de me ver em campo ela ficava orgulhosa ela falava para todo mundo comentava com todo mundo e aí Tipo, por ela, um exemplo eu ia parar de jogar. Se ela fosse viva eu falasse que eu ia parar de jogar por ela, ela não ia aceitar. Uhum. Ela era a primeira a falar pra mim, não, vai, vai. Se precisar alguma coisa, eu e o pai tá aqui, não sei o que, não sei o que lá. Sempre me dando todo suporte. Então eu falei, é verdade. É, e da onde que ela tiver, ela vai olhar e vai cuidar de mim e vai me. E vai me proteger sempre. Aí voltei. Aí voltei pra Jaú. Aí foi o que não te falei. Fui pro primeiro jogo. Nunca vou esquecer, lá em Bebedouro. Foi contra o Inter de Bebedouro. Aquela agonia no quarto e nada, e o celular não toca, e não tem a conversa. Mas aí, graças a Deus, a gente vol... é, Eu voltei, estreiei lá pelo. Porque eu não cheguei a estrear, né? Compet... Ah, no, no ah 15. tá. Você tava só na. Eu acho pré na pré-temporada. Na pré-temporada, e lá, no, é, lá em Jaú, a torcida lá é fanática, né? Tipo assim, domingo é uma programação da família e, e pro jogo, né? Uhum. Então, pô, uma bezinha era 10 mil pessoas, pô, no mínimo. Caramba, velho. O estádio era recheado, lotado todo o jogo. Então, quando, quando lançou os amistosos, né? E fazia muito tempo que não tinha jogo, a torcida foi. E aí eu tinha três gols em dois amistosos lá. A gente tinha feito oh. dois amistosos e já tinha feito três gols. Então a torcida já. Aí fica, né? O comentário na oh. cidade, porque é interior, né? Daí, ah, o time é bom e tal. E passando no jornal, em 25, sem travante, babá. Chegou no campeonato machuquei. Aí, então não tive a oportunidade de estrear. E aí passou, estreia esse jogo aí contra o Inter de Bebedouro. A gente, a gente acho que ganhou lá em Bebedouro também, de 1 a 0, se eu não me engano. É, não fiz gol, mas foi a minha estreia pelo 15. E ficou marcado por isso pra mim, dessa agonia, né? Tipo, uhum. dessa nova fase de jogar, sem ter ali minha mãe e tal, mas tem minha. Meu pai, minhas irmãs, meu irmão que sempre me acompanha. Foi, foi praticamente um, um começo ali de novo, né, cara? É, o recomeço, né? O recomeço, porque é que não eu falei, a minha cabeça já era. Ah, vou parar, vou, vou parar, arrumar um serviço. Tô novo, vou arrumar um serviço, vou fazer alguma correria. E aí, quando você volta. E aí, mesmo assim, ainda os primeiros jogos, os primeiros treinos, você ainda vai meio. Tipo, ah, vou para ver se é isso mesmo. Tipo. Uhum. Eu vou pra não deixar meu pai triste, não deixar o pessoal também triste. Tipo, me apoiou até aqui, não vou largar. Vou... Aí eu pensava, vou completar esse ano e... Depois, né? Tipo, nem joguei direito. Aí, cara. Foi, foi, foi o campeonato. E eu, todo jogo eu entrava, né? Todo jogo eu entrava, todo jogo... Eu... o Baroninho me colocava no segundo tempo pra ajudar com dois centravantes ou com o, o só e tudo mais. E aí, um que um jogo que mexeu com a minha cabeça muito foi o do Tabão da Serra, conta conto essa história para todo mundo. Tem até um escritor lá de jogo que fez uma crônica, né, sobre esse gol meu, que eu fui pro jogo do Tabão da Serra, né, logo depois eu, eu estreei contra o Inter de Bebedouro, uhum. né, minha reestreia. Tipo, eles me levaram pra esse jogo da Inter de Bebedouro, na verdade, para me dar um... tipo uma extração, vamos dizer assim, né, uhum. para não, volta, vamos lá pro jogo tal. Você sentiu o calor ali de novo? É, e eu, e eu não tava, né, bem fisicamente, porque eu tinha quebrado o pé. Fiquei quase um mês parado, parado, por conta do pé e por conta da situação que eu vim embora, né, do falecimento da minha mãe. Então eles me levaram para esse jogo tal, pra ver como também eu ia reagir a semana. E aí depois o Barone chegou em mim e falou assim: ó, vai começar a segunda fase, né? foi o último jogo da primeira fase. Aí ele vai começar a, fase no, a segunda fase. E o que, que eu quero? Eu quero que você fique uns 10 dias só fazendo físico, pra você recuperar sua forma física. Que tinha um outro centroavante lá, o Luiz Ricardo, magrelão e tal, só que ele saía bastante da área. Uhum. E eu sempre fui mais ficar centralizado. Aí ele falou: Eu quero jogar com vocês dois na frente. Com você e com o Luiz Ricardo. Só que você tem que estar bem fisicamente pra você aguentar os 90 minutos e tal, não sei o quê. Aí eu falei: Ah, beleza. Aí. Isso aí já tinha sido. Umas, é, Umas duas, três semanas depois também do jogo da, da, da Inter de Bebedouro. Aí eu falei: não, beleza, vou, né? Vou voltar agora firme. Aí fiquei, na semana já comecei a fazer os, os treinos físicos e tal, e ia ter o jogo contra o Tabão da Serra. E já o é longe, né, aqui da Praia Grande. Uhum. Aí, como eu ia jogar em Tabão, eu falei: ah. É, como eu ia jogar em Tabão, eu falei: ah, vou aproveitar, vou com eles até Tabuão assisto o jogo e vou para casa, né? Sim. E aí, eu peguei e pedi pro Bruno. Falei, pô, posso ir com vocês no, no jogo? Pra, pra mim depois ir embora e tudo mais? A Bruno ah, pode. Inclu aí ele falou, inclusive, é, eu acho que você vai ter que ir pra esse jogo. Na sexta-feira é isso. Um dia, é, na quinta-feira, quer dizer. Aí eu falei, por quê, Lina? Ah, porque o Danilo, atacante, operou o Siso. Ixi, Aí. não ia poder jogar. Ele tava, não, e ele tava meio mal, acordou meio mal, não sei o que. Não sei se deu uma rejeição nele lá e tal. Então, se ele não vai pro jogo. Aí você vai, mas tipo, você vai como corte. Você vai como o vigésimo jogador da lista. Tipo, quando você faz uma viagem sempre traz um corte. Porque se alguém passar mal na viagem, uhum. alguma coisa, tem alguém para colocar no lugar, né? Aí eu falei, ah, show. Por mim tá perfeito. Que daí eu já vou pra casa. Aí eu liguei pro meu pai. Ô pai, eu vou jogar quinta boão e tal, tem como, sei lá, assistir. Ele, pô, eu vou, tá. Meu pai, se eu falar que eu vou jogar uma partida de bolinha de good, ele tá louco que ele não tá aqui, cara. Inclusive, acho que ele tá assistindo aí. Fica, <laughs> fica tranquilo, pai. Um beijo. Ele foi, teve que ir pra São Bernardo. E aí, ele na enchieta me ligando e a ligação picotando. Ele desesperado. Não vai dar tempo de eu chegar, não sei o quê. Eu falei, não, mas vai passar no YouTube, fica tranquilo. E meu pai é sempre assim: se eu for jogar uma bolinha, bolinha de good. Um exemplo, eu vou jogar futebol aí na praia. Não é campeonato, não é nada. Tipo, a tá gente lá. junta lá e eu vou e não aviso ele, ele fica louco da vida comigo. você não avisou, sabe que eu não faço nada em casa, meu? Eu tô aposentado e tal, vou lá, <laughs> fico lá na resenha. Aí eu falei: não, beleza. Bom, liguei. Pai, eu vou jogar em Tabuão? Tem como o senhor vir me assistir pra depois eu ir embora com você? Não, beleza, eu vou sim. Só que eu não falei eu que eu ia ser o corte. Tipo, que eu ia é, assistir é, o jogo é, com ele na arquibancada. Você falou que ia jogar. Falei, eu vou jogar. Porque também, um exemplo, você, meu pai, cara, ele é. é, é paizão mesmo, Que eu, um exemplo, eu ia falar, pai, é, eu, é. Mas eu vou ficar de fora. Mas por quê? O que, que tá acontecendo? E, tá, e, tipo, é difícil você falar pro seu pai que você foi o corte, né? Na época de Santo André, inclusive, aconteceu isso, né? Naquela época eu falei que eu não fui pro seu jornalista. Uhum. Mas por que que. Aí eu vinha embora pra casa, Um exemplo, eu não falava pra ele que eu não fui convocado pro jogo. Eu dava um Miguel, outro, falava que tava machucado, porque é difícil você também falar isso pra um pai, né, cara? E aí ele, não, beleza, então, tô indo pro jogo e tal, aí pegou ele, a Dandara e meu sogro e pum, foram pra Tabuão. E partiu Tabuão. Aí eu tô lá no, no hotel, chegamos no Tabuão e tal. Aí de manhãzinha, às 7 horas da manhã, tocou o interfone do o telefone do quarto, eu atendi. Gustavo, eu falei, oi. É, o professor Baroni tá chamando você e o Wellington pra subir aqui na, no, no café da manhã. Aí eu falei, nossa, perdemos horário. Tô indo. Aí eu olhei, era 7 horas da manhã. Aí eu falei, não, nem é hora do café ainda, enfim. Subimos lá, daí o professor Baroni chamou eu e o Wellington. A gente era do mesmo quarto e o Wellington tava no banco, né? É. O Elton zagueiro. Aí ele falou assim: ó, é o seguinte. Falei, então você vai ter que jogar titular e você vai pro banco, ele falou pra mim. Porque o Cauê Volante teve cachumba essa noite. E teve que ir às pressas pro hospital. Aí você vai ter que ir pro jogo. Falei, tá bom. Melhor ainda, que meu pai vai ver eu no banco, pelo menos. <laughs> falei, pô, ele já vai ficar feliz, né? De eu estar no banco. Aí, beleza, tum, fomos pro jogo do tabuão. E aí, os caras... Tipo, na, sema, né? na semana, não, no dia da viagem, ficava zoando o Marcelo, o Peninha, o Marcelo, ele ficava falando pra mim assim, é, isso aí chama gol, hein, nem é nem pro jogo e tá vindo, isso aí chama, hein, Vai... que esperta, hein, não sei o quê. Só que, tipo, a minha pretensão de jogar era nenhuma, cara. Porque que era zero, falei? né, você já é, sabia que nem... Eu já sabia que eu era o corte e eu tava muito mal fisicamente. Só que parece que, parece não, né, as coisas vão conspirando a, a, favor, é a favor, né, mano, quando tem que acontecer. E aí chegou lá o campo do Taboão da Serra, um campo sintético, um campo pequeno. Então é um jogo que precisa, é um exemplo, de um centravante para segurar a bola, para reter a bola, para dar tempo do time sair de trás, blá, blá, blá. Mas mesmo assim o um balone não, você vai no banco. Eu falei, beleza, fui no banco. Aí aquele jogo, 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 pum, 1x0 pro o Aí o Joãozinho entrou, no... isso, o Joãozinho entrou primeiro que eu. No segundo tempo. No segundo tempo. Ele entrou e fez o gol, empatou um a um. Aí ficou aquele jogo que eu te falei: chutão pra lá, chutão pra cá, e a bola batia e voltava e tal, não sei o que. E o Barone fica andando para um lado e pro outro, e não sei o que, não sei o que lá. E conversa daqui com o lá. Já já ele falou, Gustavo, vem. Ó, vou te colocar lá. O jogo tá um a um, mas é pra você segurar a bola. Porque você fez esse, é, esse, fiz esse uhum. trabalho pivô ali, o campo é muito pequeno, a gente tá sofrendo muito, que a bola não tá ficando no ataque. Não parava lá a bola. Então segura a bola lá no ataque e falei, beleza. Aí fui entrar. Aí, tá, aí tava a dandara. Meu sogro e meu pai. Ele, quando ele tá assistindo o jogo, que o jogo fica muito tenso, ele começa a andar. Parece o técnico, ele, Não, ele, ele sai, os, ele, ele faz amizade até com o povo da segurança, que ele sai do estádio, volta, e o jogo um a um, e tava aquele. Lá em casa, o jogo aberto. E aí, eu entrei no jogo. Aí, primeira bola veio assim, eu fui dominar, já passou embaixo do pé. Pum, furei. Aí, os torcedores já, porque a torcida era grande, os caras vieram até até Taboão tá da Serra. A gente jogou contra o Jabaquara, eles vieram uhum. também, aqui para Santos. Inclusive, fizeram uma festa lá na casa do meu pai e tal. Aí, a bola passou embaixo do pé, e os caras tinham, eee, Cornetane, não sei o que, não sei o que lá. Mas eu tranquilo. Tipo, ah, eu sei o que eu tenho que fazer, segurar. Aí veio a outra na lateral, assim, eu segurei pa ah, aí na hora que eu fui girar, o zagueiro me, me deu bom. um rodo. É. Só que ele já tinha amarelo, aí foi expulso. Porra. Aí, expulso, tum, bola na área. Aí a bola vem um Elitão, vai chutar pro gol. Chutou meio de errado assim, a bola sobrou. um gol meu de direita. 2x1 pra nós contra o Taboão. Tá Aí tá louca aí eu chorei. Com uma aí incendiou. Da maluca aí eu chorei com uma criança. Fui lá na lambrada lá e tal. Depois do jogo meu pai chorando, andara chorando, todo mundo chorando. <laughs> Os moleques do time veio me abraçar. Aquela comemoração eu cheguei no carro é meu pai para mim. Como é que foi o gol? Não viu. Ele eu não vi, eu tava andando na rua. Eu escutei gritar gol, eu entrei para ver se era do seu time. Eu tava tenso, né? Você era do, do outro. Aí eu vi você comemorando. Eu comemorei também, mas não vi. Ele é assim, Ai. cara. Aí, então, esse gol aí rendeu a crônica lá, né? Que eu te falei do é, Lucas Dorta. acho que o nome do menino que escreveu. Eu tenho no meu Facebook lá depois. Eu vou ver se eu acho. Cara, daí esse gol pra mim foi um dos que mais comarcado, assim, né? Pela. Porque... Por tudo que aconteceu, né, cara? É, por tudo que aconteceu, assim, naquele ano. E aí é na, na minha volta, assim, que realmente foi a minha estreia com um gol, assim, né? Do recomeço. Aí dali em diante eu falei, ah, cara, é, é isso que eu quero. Não, mas né? que negócio louco, né, cara? Que bagulho da hora, né? Que você vê. A, a, que nem o cara falou, mano, isso daí tá cheirando a gol. É... É. E o negócio realmente, realmente véio. aconteceu, tipo, de nem convocado, eu fui lá e decidi o jogo. De corte, de corte a o protagonista, o protagonista do, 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 do jogo. Mas aí, aí então, aí esse jogo foi um dos que também eu, eu pensei, não, é isso que eu é isso que eu quero. Tipo, eu eu me senti muito feliz, as pessoas que torciam por mim, minha família. Ali voltou a sua paixão de novo, né, cara? É, ali tipo assim eu nunca deixei de gostar de jogar né mas ali eu acendeu de novo aquela chama tipo de querer chegar de querer vencer de falar não é isso mesmo que eu quero para mim para ajudar meu pai para ajudar minha família aí dali para frente eu comecei a, a tipo a treinar firme de novo não treinar de qualquer jeito uhum. entendeu dali para frente a cabeça deu uma mudada aí eu comecei a, a voltar a treinar firme é um top cara a gente vai fazer um pequeno comercial aqui para dar uma mastigada aqui na na melhor pizzaria que tem aqui em Mongaguá da Bona E só lembrando, hein? Essa rapaziada atende de segunda a segunda. Os caras não fecham. Daqui a pouco eles vão colocar 24 horas lá, cara. É brincadeira. Então, não saiam daí. Rapidinho, compartilha que vai ter sorteio, tá? De um carregador turbo da Gamaston Então, compartilha uma live aí, ainda dá tempo. E já voltamos. E Ótica, a internet da nossa praia, ultra velocidade e o melhor atendimento. Yeah. Tec Fibra Ótica, vem pra cá. Etec Fibra Ótica, seu provedor de internet. É pioneiro em qualidade. Internet Fibra Ótica em cada canto da cidade. Etec Fibra Ótica em Peruíbe, Itanhaém, Mongaguá e Praia Grande, desde 1999 com você. O seu veículo está precisando de um trato especial? Então se liga na dica! O Lava Rápido Bob Esponja é especializado no cuidado com o seu veículo. Lavamos motos e carros com produtos de qualidade. Venha até a nossa unidade na Avenida Marina, número 1763, no Jardim Aguapeu. Ou chama no WhatsApp 13 991906258. 13 oito Lava Rápido Bob Esponja. Pro Summer é proteção para quem gosta de se aventurar. É proteção para quem gosta de tirar aquele lazer na praia. Pro Summer é proteção para todos os momentos. Uma linha exclusiva com diferentes fatores de proteção para a sua pele. Venda exclusiva nas lojas americanas. Pro Summer é mais um produto da Green Lakes. Novidade, novidade, a Loas TV agora também é rádio, é isso mesmo, Rádio Loas em breve estará no ar para você e para todo o litoral sul, siga no Instagram o arroba Loas TV, acesse o site www.loastv.com.br e fique por dentro de todas as novidades, chama aqui no WhatsApp 13 98835 5905, esse é o WhatsApp da Rádio Loas. Thank mm -hmm. you. Divertir no dia a dia, consumimos muita energia. O Alfajor Turma da Mônica tem a medida certa de proteínas que ajuda você a ter um dia muito mais alegre e feliz. Experimente sabores, mousse de chocolate e chocolate branco. Alfajor Turma da Mônica. Delicioso como a vida tem que ser! TV. Entretenimento e informação na sua tela. Autoescola Caiçara. Se você está procurando um lugar para aprender a dirigir com confiança e segurança, está no lugar certo. Nos dedicamos para que nossos alunos adquiram as habilidades e conhecimentos necessários para se tornarem motoristas responsáveis e confiantes. Nossos experientes instrutores irão ajudá-lo em cada etapa do aprendizado. Desde as aulas teóricas até as aulas práticas de direção. Oferecemos variedade de cursos para atender às necessidades de cada aluno, incluindo aulas intensivas, noturnas e aos finais de semana. Todas as aulas são projetadas para serem flexíveis e se adequar às agendas dos nossos alunos. Utilizamos equipamento de última geração em tecnologia. Para garantir que nossos alunos tenham a melhor experiência possível, nossos veículos são seguros e modernos, equipados com o melhor da tecnologia e segurança. Alta Escola Caiçara. Venha nos visitar na Avenida Presidente Kennedy, 12.567, Vila Caiçara, em Praia Grande. Ou nos chame pelo WhatsApp 13 99752 Autoescola Escola Caissara. Loas TV. Entretenimento e informação na sua tela. Voltamos. Então, quem não compartilhou, compartilha, que ainda dá tempo, tá? Agora a gente vai focar agora aqui, né, Negão? Um pouco que você foi pra fora do Brasil, cara. Conta um pouquinho dessa experiência aí pra gente. Você foi pra fora do Brasil. Você foi jogar lá na onde? É, eu fui a Coreia do Sul em 2019. É eu fiz a série C aqui no Bragantino e aí depois eu fui para lá eu, pro Ansan Greeners na Coreia do Sul eles jogam lá qual o Ansan era da segunda divisão uhum. a gente, eu fui lá para jogar a segunda divisão eu e, o, eu e mais um brasileiro o Faber Frank né que me ajudou muito. Na... Como que é o nome do cara? Falver Frank. Pô, esse daí é brasileiro mesmo? É, ele Pô. é. <laughs> ele é, né? Fera, mano. A melhor coisa que aconteceu assim foi ele ter ido comigo e ele me ajudou bastante, né? Ele já tinha ido uma vez pra lá. Ele já desenrolava já, não? É, ele já, já desenrolava, já sabia falar inglês, né? Eu não sabia nada, 000. Até no, no avião ele foi me ajudando com tudo. Só não. Acho que teve um voo que. São duas, né? A gente foi daqui pra Turquia, aí da Turquia pra Coreia. Uhum. Daí, nesse da Turquia pra, pra Coreia, a gente foi assento longe, né? E aí, na hora de pedir a comida, ele sabia todas as paradas, né? Inglês e tal. E aí, a mulher chegou do meu lado e falou, Bife or pasta? E eu só fiquei prestando atenção que os outros iam pedir. <laughs> Aí um cara falou, bife e tal. Aí pegou, veio um arrozinho assim, com umas carne meio lá, né? Tipo, é. que tinha bastante coreano no voo, então eles tentam fazer a comida. Aí o outro falou, pasta. Aí era macarrão. Aí eu falei, agora eu foquei na pasta. Aí, toda hora que ela vinha eu falava, pasta, pasta. Eu fui comendo macarrão da Turquia <laughs> até a Coreia. Mas ele... Aí ele me ajudou pra caramba até... Eu não aguentava mais tomar coca. Aí eu falei pra ele, mano, como que eu peço outra coisa? Uma hora que eu fui no banheiro. Aí ele falou, fala, Orange Juice. Eu falei, que isso, mano? Ele é suco, é suco de laranja. Eu falei, ah, tudo bem. Aí falei, pasta. Aí a mulher fazia, Drink, Orange Juice. Aí ela pegava o suquinho Aí eu fiquei grandão, né? Já sabia, já sabia falar duas coisas, pra mim tava bom. Mas aí, cara, então, aí lá a gente. A gente morava no mesmo prédio, né? Eu e ele e tudo mais. E a gente fez um bom campeonato lá também. Eu consegui fazer. Acho que eu fiz nove, nove gols, né? Quantos jogos lá? Cara, o campeonato lá é longo, né? Eu acho que. É isso. Putz, quantas saudade aqui dá não tem, não tem muitos times, tem acho que 12 na segunda divisão, que agora tá mudando. Mas, tipo assim, ó, pra você entender, lá era. Você jogava quatro vezes contra o mesmo time. Tipo, ida, porra. volta, ida e volta. Pra o campeonato poder durar de janeiro, fevereiro, começava em março, né? De março até novembro. Ô, oh, louco. Aí velho. vai fazendo esse vai e volta. 12 times só, bicho. É. Jogava quatro vezes contra o mesmo time. Cara, e... fazia uma... criava uma rivalidade da porra, né, bicho? Você vai jogar quatro vezes contra aquele é. time. Tomar uma bordoada, você devolve depois o cara te devolve de novo no final é, tu pega ele tipo fa e fazia tipo vai primeiro turno segundo turno terceiro turno quatro turnos quatro né turnos. e aí nessa tinha a Copa da Coreia também né tal e aí eu não nesse primeiro ano lá eu não joguei muitos jogos porque eu sofri muito com o negócio de cartão cara eu ficava muito suspenso. suspense <laughs> Sério, era impressionante. Mas não era indisciplinado, não, né? Não, coisa de trombar. Por causa da força, eles lá. Eles... Lá, lá não era muito contato, não, então, os caras? Então, eles têm, né? Eles têm contato. Lá a inspiração deles lá é o campeonato inglês. Tipo. Porra! Passe forte. E chegue, marca, né? Tipo, no nosso time assim, eles esperavam muito nisso. Só que lá, o que, que acontecia? Eu era muito mais forte que os coreanos, porque lá eles são magrinhos. Tipo, são rápidos pra caramba, só que não tem muita força. É difícil, era difícil encontrar um ou outro maior que eu. Ou. Tipo, a mais força trocuda, que dava é? pra. Né? Equiparar. Então eu trombava muito, subida de cabeça. É, na hora que ia proteger bola, eles sabiam que é, não é estrangeiro. O, o juiz já fica meio, tipo, Já fica de mais de olho, olho né? né? É. Então eu ia proteger a bola, ele se, se jogava com a mão na cara e tomava amarelo. Ou teve, teve um lance lá até que. Foi o jogo. Eu até brinco, eu até brinco com os caras que foi esse jogo que eu assinei. Porque eu fui de empréstimo, né? Do Bragantino pro Ançã. Uhum. Aí esse jogo eles me compraram. Nesse mesmo dia eles me compraram do, do Bragantino, né? Eu dominei uma bola na lateral e abri o braço para proteger. Na hora que eu fiz assim, me proteger, o cara se jogou. E colocou a mão na cara. Só que, tipo, tinha sido no peito do zagueiro. Aí o juiz veio e me deu vermelho direto. Aí o treinador pegou e falou pra mim: não sair do campo. Que tinha um VAR. E eles iam vendo o VAR. E foi bem na frente do, do meu banco de reserva. A juiz foi ver no VAR, viu que eu não tinha feito nada. Retirou o vermelho e ainda me deixou com o amarelo. Tipo, pra não falar que ele errou completamente. Filha ele da mãe. falou vermelho não e me deu o amarelo. E, tipo. E, não, e eu não deu falta. Ele deu bola ao chão. E eu fiquei com o amarelo. Enfim. Aí esse jogo eu fiz o, um gol de pênalti e fiz um gol do meio do campo. Eu, o Gol que eu sempre tentei fazer, lá eu consegui. Os caras falaram que o Gol com Pelé não fez, né? Aí depois desse jogo, os caras foram e me compraram do Bragantino, mas foi também porque foi me na mesma época que o Red Bull chegou pra comprar, né? Eu tinha mais um ano de contrato com o Bragantino, só que aí a gente subiu da Série C pra Série B. E aí o Red Bull veio e comprou o Bragantino, né? Uhum. Tipo, comprou a vaga Sim. pra Série B. E aí quem tava no, no elenco, eles, fiz, eles faziam um acerto, né? Pra. Pra ser mandado embora? É, pra sair, porque uhum. eles tinham um time completo. Eles já trouxeram já, né? É, tro trouxe um time completo. Tanto que na, do nosso time do Red Bull, do Bragantino, ficou no Red Bull só o Matheus Peixoto, que era o centroavante. O Alex Alves, que era o goleiro, e o Vitinho, que era o meia. Ficou só os três. Aí depois eles saíram. O Peixoto tá. Tá lá em Goiânia, também na Atlético Goianiense hoje. E o Vitinho e o Alex estavam hum. no São Bernardo. né? E aí eles ó oh, você vai ter que vir embora pro Brasil para resolver sua situação né tipo isso aí meio que me ajudou vamos dizer assim é. porque eu ia ter que vir embora para fazer esse acerto com o Red Bull e depois voltar para Coreia só que é uma viagem muito longa né dá tipo dois dias assim é. de viagem fora os dias que eu ia perder aqui para resolver né e ter que voltar ainda aí o time lá falou não vamos resolver o problema a gente compra ele então já que era empréstimo com, né, prioridade uhum. de compra, então a gente vai comprar ele. E eu tava me destacando, tava sendo artilheiro. Aí eles foram e me comprar esse jogo. Aí depois desse jogo, aí depois do desse ano, desse campeonato, eles, eu fui vendido pro Busan, que era um time da primeira divisão lá, o e Parque. Aí foi 2020. Aí 2019 eu fiquei no Ansan. Completei o campeonato e a Dandara ficou aqui no Brasil, que ela tava... Foi na época, bem da pandemia, né? É. Aí 2020 foi que ela foi pra lá, que foi na pandemia. A gente foi fazer... A gente tava fazendo a pré-temporada na Tailândia, né? Porque lá essa época é muito frio, né? Janeiro, tipo, de novembro a janeiro é muito, muito frio mesmo. Abaixo tá de zero lá? Ah, é. Cara, a primeira vez que eu fui lá no treino, eu até eu até brinquei. Que se eu tivesse lá pra teste... Eu não não, não tinha ficado, não. <laughs> eu fui lá. Eu cheguei, no dia que eu cheguei que eu fui treinar o primeiro treino, tava menos 11. Tipo, a gente chega, faz os faz é o negócio da documentação, né? Tira tipo o ID, que é um tipo um RG coreano, uhum. você tem que tirar tudo certinho, tal, tal. tal. Faz tudo certinho e você vai treinar. Aí fui treinar e tava menos 11 no dia. Caralho, Só bicho. que o problema não é o frio em si, tipo, é o vento. O vento parece que vai cortar a pele. Aí chegou lá, era calça. Eu nunca tinha treinado assim, tipo, calça, <laughs> blusa. Aí tinha um colete que você colocava: a calça, a blusa, um colete. Um gorro assim, uma touca. Enfim, só ficava o olho de fora assim. Que tem um gol que vem até aqui uhum. assim, né? E a touca e tal. E um frio do caramba. Aí o gol você coloca até aqui, aperta ele certinho. Daí eu, cheio de roupa. Aí eu olhei pro outro brasileiro e falei: Meu Deus eu não tô conseguindo nem mexer, mano. E tal, e tudo preso. Aí chegamos no campo, como o neva lá, daí fica muito duro, né, a grama. E aí a gente foi treinar na época ainda num sintético. E eu tava sem esteira de, de society, uhum. né? Eu treinei com uma esteira normal. Cara, meus dedos tava congelando. Congelando o dedo do pé, a bola vinha, eu não conseguia nem dominar direito. Caramba! Tudo meio assim. Ainda para completar, me senti uma facite plantar. É, facite plantar, acho que é embaixo do pé assim. Uma agulhada, uma agulhada, eu sentia treinando. Aí fui no DM lá primeiro dia, daí o, o treinador falou para mim, ó, é porque o campo tá muito duro, né? E você tá só com chuteira normal aqui e tá, não sei o quê. Fala o seguinte, fica só treinando aqui, né? Na academia. Ou quando você for pro campo, você vai de tênis, dá um trotezinho, que semana que vem a gente vai pra... Pra Turquia, primeiro ano eu fui. A gente vai pra Turquia, daí você faz a... na pré-temporada lá, vai estar tá mais calor, você treina normal com o grupo. Aí beleza. Aí melhorou, né? A... Essa lesão que eu tive. Aí chegou na pré-temporada, aí eu consegui desenrolar bem. Tipo, mais os dois primeiros treinos assim, eu acho que os caras olharam pra mim e falaram: Nossa, contratamos errado. Trouxemos o cara errado. <laughs> Pô, o cara foi quase artilheiro lá no, no, na é, segunda. Trouxemos o cara errado. Aí eu peguei. E na pré-temporada é conseguir desenrolar bem, aí você vai pegando entrosamento, vai aprendendo um pouco, né, do que da língua, e tal, e vai desenrolando. E é muito difícil a cara, linguagem dos caras? Ah, o coreano é, cara. Para ler, para escrever, para entender, né? Fazer jogada ensaiada. Porque eles Ah, fal... isso aí também. A gente tinha é, alguns tipo, alguns códigos assim, né? Vamos dizer que a gente criou para ficar mais fácil, que é por um exemplo, eles falavam Haná. É, Haná é tipo um, né? Um, dois, três. Haná, Turce e tal. E aí, a Haná, você pedia a bola no pé. Aí, Turce é, era na frente. Sam, você furava, entendeu? Aí, a gente foi fazendo isso aí pra todo mundo conseguir se entender dentro do jogo, né? Uhum. Nós, brasileiros e coreanos. O Fábio não tinha tanto problema que ele falava inglês, né? Ah, então já era Nesse, mais no Ansan eu joguei com o Favre, né? De brasileiro. Ele já falava inglês e tal. Tem um tradutor que ficava na beira do campo, mas fica longe. Então tem hora que você tem que falar com não o cara dá. aqui perto, não tem como ser, né? Mas o Favre ele desenrolando em inglês. E no Busan, quando eu fui pra lá, tinha um Rômulo. O Rômulo já tava lá muito mais tempo, né? Então o Rômulo falava até coreano mesmo. Com os próprios coreanos, assim. Ele falava coreano. E aí você vai pegando e eu encontrava os brasileiros lá também, que davam uma força, né? Que nessa época que eu falei que eu fui pro, pro Ansan, que a não foi comigo, quem tava lá era o Vagninho, que hoje tá no Havaí. Ele foi um dos caras que me ajudou bastante, assim. Tipo, ele ia jogar. Ele, eu vim aqui pra. Que era ele era do Suon, que é uma cidade próxima, né? Hum. Ele pegava, me dava ingresso, vinha aqui assistir o jogo, pra você não ficar em casa sozinho e tal. Aí ia lá, conhecia a esposa dele, a Rebeca, os filhos dele. Tal. Ficava lá com eles assistindo o jogo. Aí tinha... Qualquer coisa que ele ia fazer, assim, aniversário dos filhinhos dele, ele me chamava e trocava ideia. O brasileiro também bem unido, né? O pessoal se une é, bastante, né? É, se ajuda, né, se pra ajuda, caramba. Né? Porque eles estavam lá mais tempo, então eles já sabiam, né, como que. Como que é a malícia lá do jogo deles? Como que. O que fazer, o que não fazer, né? Um negócio que eu, eu também não sabia. É, eles falaram: quando você fizer um gol. Tipo, não faz. Não puxa o olho assim, né? Pra fazer coreano. Porque todo mundo acha: <laughs> ah, vou imitar um coreano tá? Porque lá isso é preconceito, pô. Cara. Tipo, a mesma coisa que você chamar de macaco e tal. Você, lá se você fizer assim, os caras falaram: mano, não faz isso nunca. Pelo amor de Deus. Vai dar até morte. É, bicho. porque os caras, tipo assim, ah. Mito japonês, daqui é a gente vai assim, né? Tá o olho puxado lá, eles é preconceito. Aí ele, tipo, dava essas dicas, assim, tudo mais. Então, a rapaziada se ajuda pra caramba. Tem o Cezinha, que tá lá há muito tempo. Tinha o Junior Negrão também, que jogou no Vasco. Uhum. Jogou, também tava lá. Então, ajudava uhum. também a gente pra caramba. A gente fazia uma reuniãozinha de brasileiro lá. Deixa eu te perguntar, como é que era um pouco a parte da cultura deles lá, né, cara? Por você ser estrangeiro e, e ser negro. Cara, eu até fiquei, tipo assim, surpreso, porque lá eu nunca tive nenhum tipo de racismo, uhum. assim, nenhum preconceito. Pelo contrário, né? Tinha as criancinhas que era mais nova né? Bebezinho, criança assim, que tinha é, curiosidade. Tipo, eu nunca tinha visto uma pessoa negra, então eu olhava. Tipo, tinha umas que queria passar a mão em você para Porque, sei lá, é tinta, <laughs> alguma coisa. Porque não, nunca viu, né? Não acha que existe. É, é até um negócio é triste de falar, né? Mas a gente sofre mais preconceito aqui no, no nosso país. O brasileiro mesmo, né, cara? Do que fora do que lá fora. Eu já sofri preconceito jogando aqui. Mas fora, nunca... Nunca, tipo, teve... Porque todo mundo pergunta, né? Porque, pô, um negãozão desse lá no meio dos coreaninhos tá? não sei o que. Falando, ah, não, sempre me trataram bem. Os próprios coreanos sempre ajudam, eles, é, não só do time, né? Os coreanos em qualquer lugar. Pra você ter a noção, o é, empresário lá pegou, deu umas notas pra gente, né? De, de dinheiro, falou: ah, se vocês precisarem comprar alguma coisa, agora, né? Quando a gente tinha chego lá. Uhum. E aí as notas é tipo assim, a de, um, a de um real, né? Pra você entender, a de um real lá é mil. O número é, é o mil que tá na nota. Então o número mil é equivale a é um. um. Tipo, Do, dois mil é dois, cinco mil. E aí, tipo, eu tinha uma, várias notas diferentes. Aí eu fui no mercadinho, você chega lá, vou comprar, sei lá, uma bolacha. Aí tá treze mil won. Ou três mil won. Hum. Tipo, três mil é três. Se você juntar três reais, dá pro cara. E eu comprei um salgadinho, eu acho, um negócio pra beber. Aí deu, acho que foi isso. Dez mil won, tal, não sei o quê. E eu não sabia quanto que era. Aí eu peguei e... Dei a nota pro cara, dei as notas pro cara assim e. Aí ele viu que eu era estrangeiro, né tal. Aí ele pegou e foi me explicando. Ele pegou nota por nota que eu tinha e foi me explicando em inglês. Tipo, ele fazia one. Aí ele tirava todas as notas que era de um. Aí tipo, ah, five. Aí ele tira, aí ele foi me explicando a nota que era. Eu falei, você é no Brasil, o cara ia pegar logo é, tempo, ia então ia falar, tua... tá certo, tá o resto aí, Certo não, ainda vai falar que você tá é. devendo ainda. <laughs> Tipo, foi, ajudou, numa paciência, tá ligado no mercadinho. Então eles são, eles são bem acolhedores assim. A torcida também não é muito fanática. Um negócio também que eu fiquei muito surpreso foi com a torcida. Uma, uma vez eu, num jogo lá perdi o pênalti, perdi um pênalti em casa, jogando em casa, e aí a, a gente foi e perdeu o jogo que teve um pênalti lá também depois, foi contra o, o Butchon e o Nilson Júnior Nilson é de lá, até um brasileiro. E ele fez o gol, né? Aí. E toda vez que a gente sai do estádio, tem aquele corredor de torcedor até chegar no ônibus, né? Então você vai, tira foto, Sim. e autógrafo e tal. Aí. Pum. Acabou o jogo, eu cheguei no tradutor falei: Júlio, tem como eu sair. Porque tinha um vestiário, além do vestiário que a gente tava, tinha outro vestiário que quando a gente ia treinar lá, a gente usava, né? Um é. vestiário menor. Falei, Júlio, tem como eu ir por dentro aqui pra sair lá pelo outro vestiário? Porque, pô, eu perdi o, perdi pênalti, o pênalti, a gente perdeu o jogo, e eu vou sair lá nos torcedores. Ele, o que que tem? O torcedor falou pra mim, o que que tem? Eu falei, o que que tem o quê? Os caras cara vão querer... É, cara querer me matar, tá louco? Não tem nem segurança, tem nada, os caras vão querer me... Ele, não, vinte, não, não tem problema, não. O que que tem que você perdeu? Você já fez um monte de gol, pode sair lá, ninguém vai fazer nada. Eu, e eu, tá bom, não vai. E fiquei. Pé atrás, né? Não, aí tomei o banho, ficava no vestiário e tal, não sei o quê. Aí o outro brasileiro lá, o favor comigo, eu falei, irmão, eu não vou sair, mano. <laughs> Ele, não, mano, vamos, tal, tá, não sei o quê. Porque a gente, é, o ônibus pegava a gente, levava o CT, Aí no CT pegava o carro e E o cara vai pra sua casa. É. Ou quando, tipo assim, a gente pedia pro trator levar o carro pro estádio. Que daí do estádio a gente ia embora, que nossa casa era perto do estádio. Aí eu peguei e falei, ô, Fábio, na moral, que dia errado pra nós não trazer o Caio, mano. Que hoje era o dia de montar no carro e sumir daqui, mano. Ele, mano, vamos tranquilo também, né? Aí ele, ele era muito engraçado, ele. E outra, não vai ter um coreano do tamanho pra te dar um burro <laughs> também, né? Só se vier um monte. Aí eu falei, não, vambora. Aí era um corredor assim, a portona de vidro Aí você aparecia deles, tipo, começava a batucar e tal Aí quando aparecia lá, eles cava eles no jogo normal, batia a palma, né? Fazia 25, tá, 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 vem. Aí eu fui, saí com a blusa, tudo Aí na hora que apareceu no corredor, já começou a gritaria 25! E, e bandeira pra lá e bandeira pra cá e... Aí ganhei chocolate Ganhei balafine e tudo. Caramba! e Aí, tipo, tira foto, né? Autógrafo e tal. E eu, meio assim, dando a E todo mundo tal. E eles. Alguém vai querer me pegar. É. Olhando pro lado. <laughs> Alguém tal. vai querer me pegar. Aí, cheguei, cheguei no ônibus. Eu entrei no, no Instagram, cara. Um monte de mensagem, assim, né? Um monte de solicitação de mensagem. E eles lá. Eles tentam traduzir no tradutor, tipo, o coreano direto pro português. Então, sai engraçado, sabe? Uhum. Tipo, as frases, tipo assim, é. É, tinha uma lá que eu, que eu lembro que ela escreveu assim era uma era uma menina ela, ela me deu o fine uma bala fine aí ela tinha escrito eu, eu trouxe doce para você é, porque você fa faz muito gol e, tipo ele escreve assim trouxe doce para você porque você faz muito gol joga muito bem pelo meu time amo te ver jogando e amo ver seus gols tá ligado tipo assim uh -huh. aí me deu a bala aí eu, e a maioria das mensagens era é, não fica triste porque você perdeu o gol, você já fez Pô, muitos, louco, velho. juro, mano, eu, eu fiquei impressionado assim com o tanto de mensagem tipo de apoio que eles me mandaram, não teve nenhum que tipo mandou, mas é né, aqui no Brasil você perde um pênalti, não, você já... De você já, já tá okay, na berlinda já, né? Não sei né? o okay, que, não sei o okay, que, xinga, e aí eles pegaram e, e mandaram, né, porque eu tava lá na vice-artilharia tal não fica preocupado. Você já fez muitos gols. Então espero que você faça mais no próximo jogo. Os caras apoiando mesmo, né, velho? Apoia, apoia de verdade. Tipo, se concentra, descansa pro seu próximo jogo. Esquece esse, tá ligado? Eu você acho que... Acha que você joga até mais leve, né, cara? que se. Você não joga com pressão, né? Cara, eu, eu faço pra gol. você. É, a pressão, tipo, diária eu já tenho, né? O centroavante tem a pressão diária sua, né? Sim, de fazer é, isso que é, pessoalmente. E aí tem a da torcida. Só que depois desse dia. Tipo, eu, eu, eu percebi que... Tipo assim, o que eu fizesse não ia ter crítica igual tem no... Porque a gente é acostumado muito aqui com o Brasil, Sim. né? Então, tanto que eu, eu até falei para você que eu fiz o gol do meio de campo lá. O que aconteceu? No treino, eu, eu sempre tenho... Sempre quando eu jogar eu tenho essa mania de ficar olhando o goleiro, né? Que quando a gente tá defendendo, pra ver o goleiro fica vai. na meia lua. Tem uns que fica fora da área. Porque tem que jogar adiantado para se ver uma bola lançada. Então eu sempre ficava olhando. E aí no treino eu fiz um... Uma vez, assim, do meio campo. E aí o treinador lá também, tipo, passava bastante confiança. dele ele falou, faz, faz no jogo. Por que você não tenta no jogo, né? E aí eu ficava muito pensando nessa, tipo, falava, pô, mano, do nada eu vou chutar aqui do meio, aí a torcida já vai, hum, faminha, estrelinha, tal, tá, tal, tá, tal, tá, não sei o quê. Só que daí, depois que ele falou, faz, tipo, por que não? Você já fez um no treino, por que não pode sair no jogo, né? E aí ele pegou e falou até, falou até assim, chamou ele, ele chamava tradutor e eu, né, na sala. Aí ele falou: e a gente trouxe você aqui pra fazer coisa diferente. A gente trouxe você aqui pra resolver nossos problemas. Se fosse pra trazer um Ficar igual, melhor. a gente pegava um coreano mesmo e deixava aqui. Então, já que você sabe fazer, faz, fica à vontade. Aí é que eu fiquei leve. Aí falei, beleza, entrei no jogo, já falei, hoje eu chuto uma do meio de campo. <laughs> Agora ninguém me segura. Aí sobrou uma bola, cara, do meio campo. Primeiro jogo que eu chutei. Eu chutei assim, peguei na orelha da bola. A bola saiu lá na lateral. Chute feio do caramba, velho. Só que, como eu já tinha feito no treino, é... o time todo. Quente nada. Ca... Não, os, é, os caras sabiam que uma hora você vai acertar. É, tipo, Quente é tudo bem. Quente tá não sei o quê. Eu... Não, beleza. Aí fui no outro jogo, chutei de novo. O goleiro foi e espalmou. Eu falei, ah, já peguei a batida. Já. Aí eu, eu acertei uns três jogos seguidos, eu acertei o um chute. Só que eu tava chutando ela fatiando, a bola vai reta. Então o goleiro virava, saía correndo de costas e pulava assim. Uhum. Aí conseguia tirar. Aí eu fui, pensar, aí eu fui pegando a batida, eu falei, tipo, eu tenho que pegar uma bola, tentar tá bater com curva, Com curva. Porque na hora que ele virar, na ele for olhar de novo, ele não vai saber onde uhum. que ela tá vindo. Reta ele sabe a trajetória, né? E aí, mas tipo, é, era tudo lance assim. Você tá marcando de, é, no meio campo aqui, fechando espaço. E a maioria era assim: o lateral vai tocar no zagueiro, vai tocar no volante, toca forte demais. Aí o cara fura. No que o cara fura, eu já, pum, chutava. Aí, no jogo que eu fiz o gol, eu já tinha feito um de pênalti. Que foi o jogo lá que eu tomei o vermelho. Uhum. Eu fiz um de pênalti. E a gente tá, não sei o quê, o zagueiro no, do nosso time deu um chutão. Tipo, pro, lá, pro nosso ponta. Aí o Ponta dominou a bola e tocou pra mim. Só que ele tocou pra receber na frente, pra fazer um dois, Eu tava na, na luta no meio campo, assim. Daí na hora que ele tocou a bola veio vindo, eu vi que o goleiro não recuou. Tipo, ele esperou meu passe na, a, pra frente. Ele, pra... ele queria antecipar. Ele queria antecipar meu passe. Aí eu saí correndo e bati de primeira de chapa. Aí a bola foi fazendo a curva, assim. Aí eu já vi que a hora que fez a curva que ele virou de costas pra correr, aí eu já saí correndo, foi morto. Né? Já saí louco da vida. Fiz umas 20 comemoração, acho, no mesmo gol. Tá louco, velho. Aí eles, tipo assim. É, passava essa confiança, sabe? Tipo, não ficava pegando no pé se você errava. Claro, tem sempre um outro que é mais vaido, vaidoso, né? Porque é a mesma coisa, a gente aqui no Brasil, Sim. chega um cara para jogar. Então tinha uns mais velhos lá que. É... Cobravam mais? É, não, não é que cobrava. Mas, tipo assim, também não botava fé. Um exemplo, a gente chegou lá, aí o. Tava na reunião eu, o, o diretor, o presidente, o Falver, né? A presidente perguntou para um dos mais velhos lá, o Rock de tava lá. É, e aí, você acha que eles vão se dar bem aqui em Ansunder? Ele é. Tem que ver, né? Não tem como falar. É, tipo, não tem como falar sem ver. Tem que esperar eles treinar. Tal, tá, não sei o quê. Então, tipo... Eu falava para eles assim, é tocar para mim quando eu tivesse de costas no pivô, porque era uma jogada que eu gostava, que eles podiam tocar, tal, não sei o quê. Só que eles não tocavam. Porque eles tinham medo de eu perder a bola e dar contra-ataque. E, contra e aí o treinador viu isso num treino, né? Aí o treinador chamou um zagueiro que tinha lá. Um zagueirão que tinha lá. um, Ele era fortão, assim, um dos mais fortes que a gente tinha. Aí falou assim, ó. É pra você marcar. Ele falou para mim, né? Ele vai te marcar. E eu vou tocar a bola em você e você vai proteger e não vai deixar ele roubar. Eu só quero que você faça isso. Aí ele parou o treino e falou pra todo mundo: Olha aqui. Aí chamou. E aí no treino o tradutor fica andando, né? Ou dentro do campo ou do lado, né? Mas como era treino mais tático, mais parado, ele ficava mais, mais perto. Aí ele falou: Olha aqui. Eu quero que todo mundo preste atenção. Quando ele tiver de costas ali perto da meia lua, pode tocar a bola pra ele de costas, que ele não vai perder. Eu vou, eu vou pegar esse zagueiro aqui e vou colocar pra marcar. Ele é o mais forte? Vocês acham que ele é o quem pode trombar na força com ele é, então tá, vamos ver eu vou tocar três bolas, vamos ver se ele vai roubar alguma aí ele tocava e falava pro moleque, tira, tira, e eu não deixava o moleque tirar, né, uhum. aí quando a... aí faz essas coisas, Deus quando ele faz oh. ah. quando você faz alguma coisa assim, eles ficam oh. aí aí eles tipo, eles têm que ver pra botar fé que você consegue é, mano, era muita resenha, tá louco Aí eles colocaram fé que eu conseguia segurar a bola aí começaram. Aí outra coisa, cruzamento. Que eu falei pra você lá que eles era muito da Premier League, tipo, chegava no fundo assim, só chutão só, na área. Só, arco. só pedrada. Aí eu falei, só que para mim não adianta, tipo, pedrada assim, porque eu sou alto. Chutar... Você muito muito com muita força? Não, chutar a bola baixa, um cara mais baixo vai, vai conseguir me marcar. Porque se eu empurrar o zagueiro, é falta. Ele ele tipo, antecipar. É, e outra, a bola mais baixa ele só pega, só pega na cabeça da bola vai lá longe. Eu, eu gosto quando só cava ela assim na área. Porque aí a gente vai ter que disputar. Não, um... Você tem o tempo ainda, né? para é, você então, ir nela. Você tem que. E, os, e o meu tempo é diferente do do zagueiro, né? Porque o zagueiro tem que parar, subir e tirar ela longe. E eu já venho correndo só uhum. pra cabecear pro gol. Aí, mesma coisa, aí cheguei no treinador, aí ele falou para mim, quer dizer, você gosta que cruza como, né? Eu falei, ó, ah, eu gosto de ficar mais um segundo. E só fala pros meninos só alçar na área. E tinha um lateralzinho lá no nosso direito, que ele era o capitão da seleção sub-20, né? Aí ele batia bem na bola e eu falava para ele, só levanta, só levanta, não sei o que Aí ele, pum, levantou no treino, aí o, o zagueiro, o goleiro ficou, eu fui lá e puf, atropelei os dois. Fiz o gol Aí de novo. Oh, aquele alto Aí, beleza. Aí fui no jogo. Uhum. No jogo o moleque cruzou só fatiando, assim, ó. O goleiro foi sair, eu fui lá e fiz o gol. Meu prim... é, foi meu segundo gol, acho que foi lançando. É. Foi assim de cabeça. Aí pronto. Aí pra melhorar mais ainda, eu cheguei, chamei o lateralzinho da seleção e o nosso lateral esquerdo. E chamei o tradutor. Eu falei assim, ó: toda, toda vez que eles me deram um passe, fala pra eles que eu vou dar 100, 100 mil on pra eles. Tipo 100 reais. Vou dar 100 mil para pra eles. Aí falou. o molequinho olhava assim. Ah, Tintia? Tipo, Tintia é sério? Verdade? <laughs> Aí eu falava, Tintia? ah, chequeia, tipo, chequear tipo juvenil Ah, ah, Tintia? Mano, esse moleque, de onde ele pegava, ele já cruzava na... <laughs> Ele pegava, ele tufo E tanto que eu fiz, eu acho, com uns quatro ou 5 gols De passe dele, do lateralzinho que era Esse da seleção Ele, ele passava do meio campo Daí já ele quintão, passava no meio campo assim, ele nem olhava pros outros. Ele só punha na área. E é a bola que eu mais gosto, que você vem levantado assim, você pega as lá correndo de costas. Aí, tipo, consegui fazer bastante gol assim, né, na, na, nesses cruzamentos e tal. E tinha o um Falver também, que era o brasileiro, que aí já é mais fácil, a gente já se entendia uhum. também pra caramba. Então foi. Você xingava lá muito lá, essa, essa galera aí? Cara, eu, pass... eu passava um pouco de raiva lá. Podia fazer, dar uma xingada assim, né? Que ninguém entendia. Porém, tinha uns que entendia, né? Tinha um outro coreano que entendia. O Favor mesmo. Ficou numa cilada dessa aí, foi xingar o moleque. Né? Acho que nem pode falar aqui, né? Um, um palavrão, mas xingou o moleque. O moleque olhou pra ele e mandou... Ele falou pro moleque, ah, vai tomar no seu... O moleque olhou pra ele e falou, vai você. <laughs> tá ligado? Mandou ele tomando... Aí eu falei, tá vendo? Né? E eu comecei a rir no meio do jogo. Aí, falei, mano, o moleque me xingou. Eu falei, mano, você não vai nem poder xingar de volta. Ele não vai entender nada que você vai falar, você não vai poder xingar até a mãe dele aí agora que. Mas tinha. O um negócio que eles tinham muito assim era. Se você falava. É, caralho, né? Pode falar aqui. Já falou. Foi mal. Foi mal, galera. Porque, tipo, eles sabiam que era palavrão, né? Mas eles... É, às vezes você ch chutou isso lamentando, você falava, errei. Aí ele, ó, oh, tá xingando, tipo, tá xingando, já chamava o juiz na hora. Você falava qualquer situação, você falava, aí ele já, ó, refri, refri, chamava o juiz, né? Falou, caralho, falou, para pra dar amarelo, pô. Ele era assim. Daí os caras é, também falavam. Um... É... é porque você não falou, não, pô, é pãozinho lá em Portugal, é. caralhinho, pãozinho. É, é, é <laughs> daí, tipo, nem pra se lamentar assim, não. Não podia mais. Tinha hora que você saía sentava, natural. Hora, saía natural. Então, e aí eu comecei... É, da a... hora que os caras, às vezes, os caras nem entendiam, pô. Você xinga a terceira geração deles lá. É, e eles deviam xingar a gente também. Tinha com certeza. Hora, e nós não entendia nada. eu sofri muito com esse negócio aí, que nem eu tava falando, né? Voltando do cartão. Por causa de, de trombada, de lance assim. Eu fiquei de fora até uma de um jogo lá que eu tomei... Eu tomei três amarelos e fui expulso duas vezes. Du duas? É, duas vezes eu acho que eu fui. Não. Eu fui expulso uma vez. Uma vez que eu fui expulso, só pra você ver. A bola veio na área, eu subi de cabeça com o cara. Pum. Aí nós dois caímos no chão. Aí ele caiu assim, tipo, meio que em cima da minha perna na hora de levantar. Eu, empu eu empurro o cara no chão assim. E levanto porque a bola sobrou do outro lado. E cruzou na área de novo. E saiu o gol do meu time. Só que nessa de levantar, o cara falou que no chão eu, tipo, tinha pisado. Aí fui pra julgamento. Caramba! Porque velho. quando você é expulso direto lá, o cartão vermelho. É agressão, como se fosse agressão? É, e o cartão vermelho direto, é, é, você pega dois jogos, né? Não é Tô igual louco. no Brasil, você pega um jogo, é, você pega dois. E aí eu fui lá ser julgado por agressão, tipo, eu podia pegar até seis jogos. Aí fui. Aí chegou lá no julgamento lá e todos coreaninho coreaninhos assim. Hum. TV para todo lado, TV assim, tipo desse tamanho. E câmera do estádio todo, mostrando ah, o lance de vários ângulos. E aí eu, o tradutor, e é, eu tava eu e o tradutor só essa hora na sala. Ah, o diretor ficou de fora. depois que o diretor entrou para ver, ver as imagens e tal, não sei o que. Aí começa, aí ele fala: ah, você, as perguntinhas tipo, Ah, você... na hora que você tava ali. Você usou ele de apoio, você quis é, se beneficiar, tipo, deixando ele no chão pra você fazer o gol. Eu falei, aí você fala que não e então, tal. Você, você pisou? Você... Não, não pisei. Então vamos ver as imagens. Aí vai as imagens. Aí roda, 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 roda. Aí o cara viu lá tal. Que não foi nada assim muito agressivo. Aí eu peguei só, tipo, os peguei três. Peguei três jogos. Peguei três, né? Aí beleza. Bom, cumpri os três jogos, voltei. Aí, num lance, nesse jogo que eu falei que eu perdi o pênalti, teve um lance que eu tô. Eu tô, eu tô conduzindo a bola e eu vou cortar o, o cara, que é o Nilson. No que eu vou cortar, ele põe o um pé pra, pra parar. Aí ele me derrubou. Pum, e tirou a bola. Aí sobrou, cruzou gol. Hum. Eles tiraram o gol e deram falta a minha. Não. Porque, tipo, no lance ele coloca o lance em câmera lenta. Na hora que eu corto ele assim, né? o meu pé esquerdo passa, que eu tô na passada, e aí ele chuta, só que tipo, antes dele chutar a bola, ele chuta meu pé, o direito, né? Ele vem chutando, ele chuta meu pé e depois chuta a bola, ele, ele ficou no chão. Daí os caras, não sei como, falou que eu solei o... Eu sou eu tô driblando e eu solei o cara. Aí tiraram o gol, aí eu fiquei louco lá e eu tomei amarelo de novo. E amarelo era a mata, eu trombava nos coreanos, ai, amarelo. <laughs> E você não pegou não, pô, esse tempo deles assim, essa... Cara, então, o esse... um negócio que essa eu tinha que... É, então, o um negócio que eu, que eu tinha que fazer, que eu fazia, e aí o time também começou a fazer, era mandar os árbitros ficar de olho na... Porque os caras estavam se jogando já, né? Já estavam fazendo intencional pra mim tomar esse amarelo. Então eu tinha que usar menos força nos lances pra não correr o perigo de ter uma cartão, né? E aí, agora o Centro-Oeste, onde, onde entra o Centro-Oeste aí? Cara, o Centro-Oeste. Eu, eu, vo, eu voltei da Coreia, né, em 2020. Eu ainda trabalhava com o pessoal da BBM aqui de Santos. E aí eu fui pro Maringá. E aí eu saí do Maringá. E o pessoal do. O pessoal do Centro-Oeste, né? Que é o Dirceu, que é meu empresário, que é o dono. Uhum. E tem o Rogério Mancê, Lá é, um, é lá um clube SAF, né? É, lá é SAF. É, o Dirceu é o único dono, então é o Angélio Mancini, né? Que eles que estão fazendo a gestão aí da minha carreira agora. Quando eu saí do Maringá que eu vim para casa, aí eu assinei o um contrato com eles, né? Meu contrato com a BBM já estava acabando. E aí eu fui lá e assinei um contrato com, com o contrato com o Dirceu e com o Mancini, com o pessoal do Centro-Oeste. E aí, até então, foi no ano passado, né? Eles não tinham time profissional. Aí no ano passado eles resolveram entrar no, no profissional. Eu só tinha sub 20, né? Uhum. Só tinha base. Aí logo no primeiro ano, do centro-oeste do profissional, a gente conseguiu subir da terceira divisão pra segunda do Goiano. E eu, aí eu fui vice-artilheiro do campeonato, né? E fui artilheiro do, do time lá com, com cinco gols. Fiz o gol do Acesso, inclusive. Fiz o gol um jogo também emocionante pra caramba contra o time do Uruaçu, fiz o gol 50 do segundo, tava tá indo pênalti já, já tava ali na finaleira e cruzou na área, Eu acertei uma cabeçada lá, foi o gol do acesso e aí esse ano a gente jogou a segunda divisão, jogamos a segunda divisão, quase subimos de novo pra primeira, né, perdemos, perdemos dessa vez o jogo do acesso ano passado era mata-mata, né, quartas finais, hum. tal, semi esse ano foi pontos corridos. Ah, tá. E aí chegou na última rodada, ficou nós, Jataiense e Anapolina. Pra uma vaga só, né? Os três, o Goiatuba já tinha subido, foi uhum. campeão, e ficou nós três pra uma vaga só. E aí o jogo foi nós e Jataiense. Só que na casa deles. Aí a gente perdeu o jogo lá. Só que eu consegui ainda acabar com o do campeonato. Né? Mesmo não tendo acesso, eu fiz um ano muito bom, graças a Deus. Fiz nove, oito gols. No campeonato e fui artilheiro lá no Centro-Oeste. E tô com contrato com eles até fim do ano que vem. Vou né? ter mais uma temporada ainda tá lá? É, tem mais uma temporada. Espero aí que essa artilharia faça eu renovar, né? Vou mandar um abraço, <laughs> inclusive, já aproveitar pro, pro Dirceu, pro papai Dirceu, pro Mancini. E vamos renovar, né? Comigo, pelo amor de Deus. <laughs> Tô chegando de novo, né? É, tô chegando de novo. Quero fazer mais gols aí pelo Centro Oeste. A gente tem uma amizade muito boa, assim, uma relação muito boa, né? Eu e o eu, o Mancino, Dirceu. Graças a Deus eu falo que é, Deus não faz nada assim, né? Deus não deixa nada que aconteça na nossa vida, né? Sem assim, na permissão dele. Quando eu terminou meu contrato com a BBM, eu e, a, eu e minha esposa em casa, a gente ficava. Até agora Tipo, vamos pra onde? Uhum. Vamos conseguir arrumar clube? Como? Porque eu mal joguei. Porque em, quando eu voltei da Coreia, eu voltei mal com uma lesão no Pubis, né? Eu tava machucado. E aí eu, eu fui pro Maringá, mas eu fui mais pra tratar meu Pubis também, né? É, além de poder jogar pelo clube lá, que os caras da BBM estão à frente. Eu fui mais pra melhorar meu Pubis, que lá tem a Clean Sport, uhum. que é do Kleber Barbão. Ele é físico, acho que da seleção de futsal, se não me engano. E ele anda com o Falcão, pra uhum. assim sair pra baixo. E aí eu fui lá na clínica dele, cara, os caras... Tá louco, é um negócio totalmente Estrutura, diferente do né? que eu já vi de fisioterapia. Eles não usam aparelho lá. Não tem aparelho Caramba. lá, tipo, choquinho. É tudo manual. Por exemplo, eles fazem massagem e fortalecimento. É... Liberação e fortalecimento. Trabalha muito... Core, eles cobram muito trabalho de cor, academia, é, estabilidade, coisa que tá evoluindo, né? Uhum. Para o atleta, estabilidade, mobilidade de quadril, tudo coisinhas que a gente não, não presta atenção às vezes que faz total diferença, sim. Né? sim. E aí, eles dão, fizeram um alinhamento, balanceamento lá, <laughs> deixaram eu no ponto. E aí eu, essa minha vinda para Maringá foi mais também, né, né, nessa nessa intenção. Eu cheguei, eu joguei no Maringá, mas joguei pouco. Acabei depois vindo embora, porque eu tava ainda sentindo bastante dor, né? Tava incomodando bastante. E aí até para não atrapalhar, né, os caras lá e tudo mais, eu preferi vim fazer esse tratamento em casa. Uhum. Aí eu vim aqui para Praia Grande, tratei com o Splash, com o Célio, né, que é, trabalha no uhum. Santos. E também só tenho a agradecer a ele que foi ele que acabou, tipo, no final do tratamento, né? Eu comecei lá na Clean Sport e aqui o final do tratamento foi com ele. com ele. Ele que conseguiu me recuperar aí bem. E aí apareceu o, o pessoal do Centro-Oeste, tipo, eu vou dizer assim, do nada, cara. Porque eu não conhecia o Dirceu, não conhecia o Mancini. É, tinha, um, tinha um outro sócio do Dirceu, que era o Raimundo Queiroz, que já foi até presidente do Goiás né? lá atrás. Ele viu o meu vídeo através da indicação, né? De um, viu meu DVD através da indicação. E aí vieram atrás de mim. Falou que gostou muito do meu perfil, que queria contar comigo, que dava pra trabalhar meu nome lá no estado de, de Goiás, e tudo mais, não sei o quê, que a gente quer você, quer você. Eu falei, ah, cara. Aí meu contrato tá acabando, com a BBM também. E aí foi onde uniu. Na... O útil é o agradável, né? Eu tava parado sem clube e eles Negócio. e eles querendo me a oportunidade chegou me né, dar cara? uma Bem oportunidade cara. cara então graças a Deus é, eu e ela eu e a Dandara tava meio desesperado assim né sentido de pô como que a gente vai fazer para jogar como vai fazer para trabalhar e aí consegui arrumar o Centro Oeste que agora foi o que me trouxe de volta ao cenário assim né top só só para finalizar aqui o que o Bidulas pode esperar de você? Xiii, Maria, que responsa, hein? <laughs> Cara, que responsa, porque. É... Cheguei no maior da cidade, né? A verdade é essa. Já chegou causando, já então. Cheguei no maior da cidade aí, no que, no que mais tem tradição, né? né? Conhecia já o Marquinhos o Bruninho muito tempo, né? E ele sempre comentava, né, tal, que tinha esse campeonato aqui. E ele falava, um dia você vai jogar lá pra mim, não sei o que, não sei o que lá. E esse dia chegou, né? Rapaziada, ele só tá falando isso daí porque o presidente tá aqui do lado, tá? Não, é, é. verdade, é verdade. O presidente tá aqui, mas é verdade, cara. Cheguei no maior da cidade aí e. e pô, já chegou, já brocando já. Ah, graças a Deus consegui ajudar aí com o um golzinho. Com aquela amarra normal. Ah, cara, isso aí eu vou falar, já vou avisar já pra todo mundo tá assistindo. E se me provocar, vou provocar de volta também, tô nem aí. E eu gosto. Os caras falaram aí que ah, você já tá sendo odiado. Tá bom. Quer tô... mandar um abraço pro Vela? Ah. <laughs> cara, mandar um abraço pra eles, né? E desejo <laughs> boa sorte também, né? Porque eles não vão ter vida fácil nesse jogo. A gente tá vindo preparado. nosso elenco é muito bom. Então, eles que se cuidem, né? O Bidula tá chegando. É isso aí. Cara, o papo foi muito top, cara. Acredito que você ainda tinha muito assunto para falar. Infelizmente, o nosso tempo aqui é curto. É... Aqui a gente costuma fazer uma brincadeirinha. É coisa, coisa rápido mesmo. O último romântico da Varza. Aproveitar que a sua a sua amada está aqui, né? Fazer aquela declaração, porque aguentar 10 anos é difícil, né, pai? E essa essa, essa rotina, essa vida de, de jogador é embaçado. Se não tiver uma mulher... Forte ali do seu lado ali, que nem muitas das vezes você você mesmo já poderia nem estar tá mais jogando, né? Então, acho que uma mulher assim, cabeça, uma mulher forte do, do nosso lado, dá uma motivada no homem. Então, o que, que você tem para falar para essa pra essa guerreira que te, te aguenta até hoje aí? Ah, cara, é. Adão sempre. Pode olhar pra câmera ali, ó. Já. Agora... É, porque. É, não, é. Não, e a câmera tá justo nela, cara. Eu não sei se ele vai olhar no, ro... no olho dela, se ele vai olhar na câmera. Não, eu já. Não, e é já. engraçado que a mulher dele só tá de olho. Se não olhar pra é. mim, o pau vai comer já. É nada, Adão. Cara, eu já falei com ela muitas vezes, inclusive a vez mais recente que a gente trocou ideia assim, né, sobre sobre questão de vida assim foi agora quando eu voltei lá do Centro Oeste então eu, eu falei eu agradeço a ela por tudo que ela faz né por mim é, e para mim porque tem muitas, tem muitos amigos que jogam que tem a esposa longe e às vezes a esposa ou a, eu já vi também muitos desistir por causa de namorada né porque ah tá longe da namorada e ela cara como eu falei eu comecei a namorar com ela à distância, desde 2013, que eu estava no Santo André. Eu vinha só final de semana, é, essas vezes que eu fui para Jaú. Teve vezes que eu fiquei já dois meses sem vir para casa. E eu acho que a maior aprovação foi em 2019, que eu fiquei um ano, né? Fiquei lá na Coreia, ela ficou aqui para faculdade. E mesmo assim, ela não, nunca desistiu de mim, nunca desistiu dos de meus sonhos, sempre acreditou em mim. Então eu agradeço a ela por tudo. E que a gente possa continuar firme e forte, né? Muitos e muitos anos, e agradeço por ela me acompanhar e fazer tudo o que ela faz por mim. É, é isso aí, cara. <laughs> Acho que deu. Falou bem, né? Falou bem, né? Falou bem, né? Isso daí é bom que pega o cara desprevenido, sem, sem textinho, sem é, nada. Pô. Não, isso aí não <laughs> tem sem, é, sem, nenhum. Sem... <laughs> não tava preparado pra essa, cara. <laughs> Gustavo, cara, sensacional a sua história. É, agradeço por compartilhar aqui com a gente, né? Acredito que, que muitos jovens, às vezes, que vão ver isso daqui, acaba também. É... Às vezes passa, passou ou vão passar pelo mesmo processo que você, né? E a gente sabe que tudo é aprendizado na vida, né? Então, quando a gente pega uma pessoa já como exemplo, então é, é melhor ainda, né? A, da gente não errar no, no mesmo erro, né? Sim. Então, último, para finalizar, o que você tem para falar para essa, essa molecada que tá chegando agora? Cara, assim é. Até agora, recentemente, né? Esse campeonato que eu fui o artilheiro, eu... Eu entrei numa... Numa dieta firme, né? E... É, perdi aí, acho que... 8 quilos, seis 6, 8 quilos. E aí, consegui ser artilheiro do campeonato e tal. E todo mundo falou pra mim que não foi por acaso. E é o que eu venho falando pra todo mundo. É assim, cara. Se dedica, né? Treina bastante. É... Nunca deixa de, de acreditar no teu sonho. Nunca, nunca deixa de manter sua fé em Deus firme. E trabalhar, cara. Se você sonha, se você é o que você sonha, se é o que você quer. Então você tem que trabalhar, você tem que se, se dedicar e fazer com amor aquilo lá que você quer, né? Tudo que a gente faz com amor, com dedicação, eu acho que dá certo. Então esse que é. O meu recado é esse. Se dedica. É, cuida de você, cuida do seu corpo. Das é, tua mente, da né? sua mente, né? Da sua mente. E é um trabalho também que tem que fazer. Hoje em dia muitos estão fazendo, né? Psicólogo, tudo mais. Né? Coach, tem. Enfim. Cuida da sua mente, cuida do seu corpo. E trabalha. Trabalha firme que vai dar certo. E também se cerca de pessoas boas, né? Graças a Deus eu sempre tô conhecendo e me cercando de pessoas cada vez melhor. Que isso aí te ajuda a caminhar também, né? É isso aí, cara. Então, essa daí é um, um, uma pequena parte da história do Gustavo25. Então, agradecer o pessoal que ficou com a gente até aqui, né? E só perguntar, meu produtor, o sorteio. Cara, enquanto ele vai olhando ali, eu só posso fazer um agradecimento aqui. Por favor, especial, cara. Que eu lembrei. Eu falei da parte da dieta, eu quero agradecer o Antônio, né? E o Gustavo, o personal, que eles são da academia Caiá, da Praia Grande, né? Toda vez que eu venho aqui de férias, ele me cede o espaço uhum. para mim treinar. E ele que fez a minha dieta, né? No começo do campeonato. E toda vez a gente trabalha junto negócio de suplementação. E aí ele veio me ajudando nessa parte e a gente foi coroado com a partilharia. partilharia. Então, cara, é um cara que eu não podia deixar de falar o nome dele, porque. Sempre que eu precisei, não é de hoje, desde, desde lá de trás, quando eu tava no Mogi, que eu vinha embora, ele sempre falou, se você quiser usar o espaço aqui, pode usar, que a academia é sua, a casa tá aberta. Então eu queria agradecer, é o que eu falei de cercar de pessoas boas é nessa parte. Sabe, tipo, nunca teve interesse nenhum, nunca me pediu é uma nada. Uma pessoa que quer te ajudar, realmente. Só quer eu... me ajudar do fundo do coração dele. Eu sempre falei, não, quanto que é a academia, quanto que é o negócio da dieta ali. Não, irmão, só quero ver você bem, você desfrutando, então acho que é válido falar o nome dele aqui com também. certeza porque até porque essa, essa artilharia também é dele né Exato se não fosse por ele assim né ter passado a dieta e pela Dandara também que fazia né a minha dieta eu acho que nada é possível sozinho né cara sozinho a gente felizmente não consegue chegar chegar longe, a lugar nenhum né, mas é que nem você falou às vezes também não adianta só o cara fazer a dieta tudo se você também não tiver uma cabeça boa de você seguir isso daí, né, cara? É. Porque... Isso é o que eu falei, você tem que se aplicar, você tem que querer. Tudo, tudo vai dar é, o tanto que você quer aquilo ali, o tanto que você almeja aquilo ali, né? E eu, o negócio da artilharia, pra mim, foi especial, que foi um negócio que eu falei pra, pra Dandara desde quando bateu o começo do ano. Eu falei, esse ano eu vou... Porque ano passado eu fui vice-artilheiro, né? Falei, esse ano eu vou ser artilheiro do Goianão. Esse ano eu vou ser artilheiro, esse ano eu vou ser artilheiro. Aí ela falou: Você sabe que você tem potencial. Só que você tem que fazer por onde? Você tem que buscar. Aí você colocou isso como meta? Coloquei como foi uma das minhas metas. A outra era ser campeão. Infelizmente não, não deu. Veio, né? Mas a artilharia veio, graças a Deus. Que bom. E aí, meu produtor? Conseguiu? Tudo bem. Então, vou mandar mais um abraço aqui. Pra rapaziada aí do, do Lacana que é um time de diadema. Né? No qual meu primeiro é o diretor. O Tiago tá lá na Austrália assistindo a gente agora. Tô é louco, é louco, hein? Ficou acordado lá ah, no é. Fuso pra assistir. Então um abraço aí, Tiago. Um abraço a rapaziada do Lacana aí. E ano que vem ele vai vir pro Brasil. Ele... Eu tô devendo jogar um joguinho lá para eles. Então, se Deus quiser, vai sair esse. O jogo. Lacana é. é... É profissional ou não? Não, é. Não, é, é, da, é da Amador Bar... lá de Diadema. Eles foram ele disputa campeões. lá a, a especial lá? Isso, disputa especial. Foram campeão agora de uma Copa recentemente. E aí, uma das maiores vontades do meu primo é ver eu jogando pelo Lacan. Né? Eu prometo para ele quando ele vai pro Brasil, eu vou realizar esse sonho dele aí. <laughs> Cara, até porque lá em São Paulo, esses campeonatos Amador aí é. O nível é, é muito idêntico do profissional, né, cara? É, e cada vez mais tem jogador profissional que. O exemplo tá não, parando, e, e tá tem, jogando... Não, e tem muito jogador em atividade, cara. Que, que nem a, a Pioneer? Tava jogando o Léo Senna. O Léo Senna, ele tá em atividade, cara. Agora ele tá na Itália. É, então. Então você vê muito jogador em atividade. Só, eles estão só sem clube, né? para não ficar parado, acaba fazendo ali uma uma temporada e já já some já de novo É, isso aí ajuda até o cara a manter o ritmo dele né jogando e porque, porque é um ritmo forte né cara é o é uma competição uma ali competição normal forte. Né, nível profissional é. o único risco que, que tem né que todo mundo sabe é, é a lesão. lesão você se lesionar isso aí é o mas todo jogador também já entra com com esse né com esse com esse, esse... Pensamento, não. Não. Tipo, que sabendo que vai correr esse risco. Ah, sim, sim. Ele já entra ciente disso. Então, e ali todo mundo sabe jogar bola, né? Que nem é um campeonato que a gente tá falando que é quase um profissional. Isso é louco. Então ali ninguém também vai pra machucar ninguém, pra tirar, né? De não, é engraçado que muita gente tá vivendo da várzea né, cara? Cara, vou falar pra você. Tem que cara tem... que ganha mais na várzea do que jogando do no que profissional. jogando no profissional, exato. Já teve, teve vários, vários amigos que a gente vê assim, né, no. Nessas passagens que a gente tem no time, que às vezes tá no time, aí, exemplo, não tá tendo muita oportunidade, porque é, é o momento mais difícil quando você tá de fora, cara. Uhum. Quando você tá no banco é que você tem que ter mais cabeça para conseguir seguir, tipo assim, treinando dia a dia, forte, do mesmo jeito que você, você volta, vem treinando. É. Porque se você tá jogando, tá legal, você treina ali e tá, tal, pra você tá legal. final de semana é jogo, agora quando você fica no banco, às vezes não entra, é difícil. E eles falavam, ah, cara, quer saber de uma? Vou para casa. Eu lá no me estresso, jogo meu amador, arrumo um, um trabalho e tiro o mesmo salário que eu tô tirando aqui, ou até um pouco mais. É, cara, é o que eu tava falando. Tem cara na, que ganha 10 mil, cara, jogando na Varza, pra mais ainda, né? Ah, é, cara, aqui Eu não sei se você já viu esses negócios do 1 um pra um que tem lá no Recife. X1? Lá, é, o Ceará lá, o C10, todo mundo fala... Ele falou já uma vez também num podcast que ele, ele construiu a casa dele com a Varza, pô. Ele ia jogar... Aí um exemplo, ah, te dou 200 reais por domingo. Aí ele falava assim, quanto que vai dar esses 200 reais, então, que você vai me dar? Vai, sei lá, 1.200? Faz o seguinte, então, pega um sofá pra mim, pra minha casa. Aí o cara falava, tá bom, ele ia lá e jogava pelo time do cara. Aí ele ia jogar no outro time. Ah, vou te dar 300 reais. Ah, quanto vai dar? Pega uma geladeira pra mim, então, que eu tô sem geladeira, tô construindo minha casa. O cara falava, beleza. E ele foi construindo, aí ele fala, eu fui construindo a minha casa com a Varza. Só com a Varza. Eu construí minha casa toda, Vars, Ele falou, ah, os pisos eu fui ganhando assim, ganhei geladeira, ganhei fogão, ganhei sofá, só fazendo isso. Caramba. E não conseguimos. Galera, eu vou fazer esse sorteio, tá? Depois pelo Instagram. É, aí eu pego lá todo mundo que compartilhou, que comentou, que que tava nessa nessa resenha com a gente, tá? Então, Gustavo, muito obrigado. Tá? Por ter compartilhado esse, essa pequena história com a gente aí, né? Que eu acredito que tem muita resenha para contar. né? Te desejo toda a sorte do mundo, cara, lá no, no Centro-Oeste. Que apareça outras oportunidades também. Se Deus quiser, a gente vai te vender muito nas telinhas ali, balançando as redes, que é o que você mais gosta de fazer. Amém. Obrigado. Eu agradeço pelo espaço aí. É... Muito feliz mesmo. Primeira vez que venho em um podcast. Então fiquei muito feliz. É, de poder compartilhar também, contar as resenhas, assim. Mas mas eles ainda de poder contar um pouco da minha história. E quem sabe numa próxima aí eu conto o restante. Ah, com certeza <laughs> vai ter. E se Deus quiser, vem com o título, né? Opa! <laughs> vamos aí. Vem eu e rapaziada do Bidula, presidente já tá aqui já para comemorar. Um grande abraço pro, v... pro Viela, então, né? Grande abraço, Viela. Sábado a gente se ver, viu? É isso aí, rapaz. Muito obrigado. Segunda-feira tem mais.